nada para fazer e resolveu ligar o YouTube agora para nos assistir. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Nós estamos começando aqui mais um episódio desta terceira temporada, certo, Dani? Já perdi um pouco o prumo em relação a isso. Eu já fui para a churrasqueira, já fiquei sem, já voltei agora novamente para a churrasqueira, mas aqui é assim. Nós estamos ao vivo e seguiremos para uma conversa, digamos, um pouco tensa. Cá entre nós aqui, minha querida plateia, vocês todos que estão nos assistindo, eu estou, confesso que um pouco nervoso com este episódio. Por quê? Hoje nós trouxemos aqui duas figuras da mais alta classe política, dois deputados federais, que são, obviamente, de espectros diferentes, talvez sejam acusados, né, de serem de um mesmo espectro, mas eu tenho absoluta certeza que são de um espectro, dois espectros completamente diferentes. Mas eu vou receber aqui duas figuras que eu particularmente gosto bastante, duas figuras novas, que pensam absolutamente diferente, que têm visões antagônicas de mundo, mas que topam churras, para fazer aquela articulação gostosa. E essas mesmas pessoas, da última vez que elas estiveram juntas, foi uma tensão. Foi algo assim um pouco complexo. E houve uma certa até destruição de um canal específico. Eu não sei por que eu resolvi trazer os dois que aqui. Que você começa já assim, né, Paulo? Senhoras e senhores, no Talk Churras desta quinta-feira, nada mais, nada menos do que pela primeira vez depois do caos que se instalou, num episódio que eu não vou lembrar tanto por aqui, Tabata Amaral e Kim Kataguiri. Tudo bem? O que eu falo com essa apresentação aí? É assim, né? Primeiro, eu já digo uma coisa, eu sou do baixo clero, não mando nada lá. Você já falou do mais altíssimo nível, querido, eu já não mando nada. Eu tô acostumado a lidar com um vereador. Vocês estão, né? Vocês estão um pouquinho acima. O meu ponto é o seguinte, muito feliz de ter vocês dois aqui. Muito obrigado por vocês terem aceitado o convite. É a primeira vez que vocês se juntam, né? A gente fala no Congresso, de uma mas tensão, a gente se odeia, né? Não. É. Acho que é a primeira vez em público, mas... Entrevista sim, passada. Não, mas pô, a gente tava na Comissão de Educação lá ano passado. Mas vocês estavam com um pouco de receio de sentar no mesmo podcast novamente ou não? Não. Meu... Nem eu tomei Rivotril, tô tomando já há algum tempo, tô tranquilo. E faz bem? Faz bem, viu, cara? Mas... dá uma segurada, assim. Sério? Pô, senão você fica com um ataque cardíaco, assim, uma fobia social, uma vontade de que o chão te engula, mas você toma... Que interessante. Zero bala. Escuta, nós vamos bater um papo hoje sobre vários assuntos leves, gente. Não vai ter absolutamente nenhuma polêmica, que vai ser um negócio muito tranquilo. E nós faremos uma belíssima picanha aqui para Tabata Amaral e Kim Kataguiri, que já está pronta. Mas antes de qualquer coisa, deixa eu fazer aqui alguns agradecimentos antes da gente começar o nosso papo. Certo, dona Dani? Você vai me ajudando aí. Você que está aí nos assistindo, nos acompanhando agora, por favor, se vocês puderem deixar aquele like, parceiro, e se vocês puderem compartilhar com outras pessoas que a gente está entrando ao vivo, esse vídeo obviamente vai ficar à disposição de vocês, mas vocês dão aquela força que a gente consegue ganhar ainda mais alcance. Deixa eu começar meus agradecimentos antes de qualquer outra coisa. Primeiro de tudo, vocês gostam de uma linguicinha? Gosto. Gostam? Sim, mesmo? Senhor. Mas não vai usar aquela estratégia de encher a gente de linguiça para depois a gente comer pouca picanha. Aqui eu não. Aqui é o seguinte, você vai em alguns podcasts, os caras embebedam as pessoas. Para! Certo. Então você vai dando, sei lá, cerveja, vodka, vinho, os caras vão ficando mamados. Aqui tem coca, aqui tem água. Aqui eu vou deixando a pessoa de um outro jeito, entendeu? Eu vou deixando a pessoa um pouco mais satisfeita. Nós temos aqui, turma, a nossa queridíssima Autêntica, que eu quero fazer um agradecimento aqui, o pessoal todo da Autêntica, linguiçaria de Bragança Paulista, que é uma das grandes parceiras deste programa. E nós temos aqui hoje, para vocês escolherem, a linguiça de provolone, de calabresa moda e cuiabana suína. E eu quero que vocês entrem num primeiro consenso nesse programa. Política é assim mesmo, né? Um puxa pra direita, o outro puxa pra esquerda. Vamos fazer assim, a Tabata escolhe uma, eu escolho a outra, a gente fica a terceira. Não, você não tá entendendo, querido. Deixa eu te falar uma coisa. Isso me lembra um pouco da eleição. Dá uma olhada ali atrás, ó. Existem pessoas famintas que vieram aqui só pra comer, não é pra assistir vocês. Entendi. O Churras é assim, normalmente... A gente faz uma votação? Então, não, eu quero saber o que vocês querem dessas três. Cuiabana, calabresa, moda ou provolone? É uma só. Vocês estão pensando o quê? Que a gente vai vir aqui fazer duas linguiças, uma pra cada um? Eu daria um voto de veto à provolone. Eu também, porque eu tenho intolerância à lactose.
Bom, então ela tem intolerância à lactose, então já eliminamos a provolone. Não, perfeitamente. É muito boa de provolone. Mas nada que um lactate não resolva. Não, perfeitamente. Então, vetada de provolone. Próxima escolha entre a cuiabana e a moda, calabresa moda, que é aquela coisa mais tradicional, né? É, a moda é meio duvidoso, porque é a moda de quem, né? Tem várias modas. Não, é que você não entende porra nenhuma de churrasco, né? Você não sabe absolutamente nada. Ó, você é um chucro. Eu acho que essa daqui tá com cara de estar bem temperadinha. Eu também acho. Cuiabana provavelmente tem uma pimentinha. Não, a cuiabana é um mix. Ela tem muito queijo, tem muita erva, muito tempero. Cuiabana, não, né? Vamos de cuiabana, né? Vamos de cuiabana. Então, tá bom. Só uma pessoa, duas pessoas se manifestaram. Todos aqueles que não conhecem como 50 provados. Se por um acaso vocês estão aí nos assistindo, querem comprar esta linguiça maravilhosa, vocês vão num pão de açúcar, vão nos supermercados sensacionais que estão aí distribuídos e vocês conseguem achar lá na seção, né, Dani? É uma seção... Onde tem a geladeirinha. Onde tem a geladeira lá, o frigorífico e tal, o freezer e tal. Na área de suíno vocês vão achar a Autêntica. Se vocês não acharem, entra no Instagram da Autêntica e também no site da Autêntica, que tem lá todos os pontos de venda certinho pra vocês. Certo? Dado este primeiro recado. Segundo recado. Kim Kataguiri gostou da minha roupa, tá, Batamarão? Gostei. Pois é, meu querido. Homem estiloso. Eu estou aqui vestindo Insider Store hoje, monocromático, articulado numa camiseta tecnológica, porque esta camiseta aqui é uma camiseta... Eu sei, não amassa. Não, fala você. Se você não sua, tá prontinha para você usar, a elasticidade feita no ponto... Você usa? Feita no ponto. A gente ganhou da última vez. Não, mas essa é a outra. Não, é a mesma. Não, não, essa é a Tech Shirt. Não, não é. Eu uso o que eu ganhei pra treinar, mas não é desse jeito, não. Não, essa é muito boa. Não, muito era boa. Mais fininha, sim, não, mas é mais fininha. Não, olha a qualidade desse tecido. Esse assim, aí já é um mais, é tipo assim, armadura do Homem de Ferro já não, MK2. O bom assim, dessa camiseta e dessa roupa é que é o seguinte, ela não prende, entendeu? Então ela te deixa bem, meu, soltão. Fechoso. E ela desamassa no corpo. Então você vai ficar numa boa, meu, ótimo. Alinhado, entendeu? Maravilha. Se vocês quiserem, certo, minha querida Daniela Flauto? Se vocês quiserem, por um acaso, ter acesso a um belíssimo cupom de desconto específico da Insider, esse cupom tá aqui na tela, Fê. Agora, se você entrar no site da Insider e digitar TalkChurras15, é isso? TalkChurras15, você tem 15% de desconto em todos os produtos da loja. Todos. Você entra agora no site da Insider, você usa TalkChurras15, tudo junto, tá aqui na tela aparecendo, você ganha 15% de desconto. Muito obrigado a todo o time da Insider aí por apostar no nosso Talk Churras. Certo? O que que é? Antiodor, antissuor. Você quer vir falar a propaganda? Você fica à vontade, querida. Não, tudo bem. Terceiro ponto aqui que eu quero lembrar para vocês. Vocês estão vendo aqui esta churrasqueira maravilhosa. Essa churrasqueira aqui foi uma obra-prima da nossa queridíssima Largril, outra grande parceira desse programa, que nos ajudou a fazer essa churrasqueira. Se por um acaso está querendo reformar a tua churrasqueira, fazer uma churrasqueira top, de alto padrão, entra no Instagram dos caras, @Largril. Um beijo para Teté, para o Marcião, para todo mundo lá, nossos grandes parceiros aqui do canal. Certo? Que mais? Ah, a Insider resolveu mandar aqui presentes para... Eu entrego para vocês? Entrega, né? Entrega. Não tem problema, né? Vocês gostam Ué, de presentes assim, maravilhosos. Entrego pra você? Não, é porque, cara, eu não sei. Eu nunca sei essa história. Quem tem que me guiar é a Dani. Certo? Ah, tá troca. Trocado. Ah, tá trocado. Perfeitamente. Eu ia ficar lindo. É, mas aparentemente é igual. Turma, isso é para vocês poderem usar, enfim, aí... Já pode abrir. Pode, fica à vontade, certo? Temos camisetas maravilhosas, não só camisetas, né, Dani? Tem o que aí? Ah, amarela, cor do PSB. Itcher. Ah, você já tá querendo colocar, entendi. Não, só tô falando do meu partido. Entendi. Eu achei que foi um bom alinhamento. E tem alguma coisa... O que é um... Ah, não, é papelão. É. Linda. Muito bem, e agora amores. Que eu sou atleta, corredora... Farei bom uso. Meu, tá aqui, turma. Se vocês quiserem, entra lá no site da Insider. Uma cuequinha. Que dá aí sim, hein? Nossa, que bonito, Nossa. Kim. Nossa senhora. Que bela cueca. Maravilha. Maravilhosa. Isso aqui, oh, pô, isso aqui é coisa de japonês, hein? É, meia, né? Isso aqui não. Tem outras coisas. Não é, não é meia, mas meia desse tamanho assim é você... É. Muito bem. Sem mais delongas, chega. Chega, deixa eu deixar aqui, Dan, guarda aqui pra mim o presentinho da nossa queridíssima Tabata Amaral. A cueca foi a mais. Estamos com 1000 pessoas ao vivo, maravilhoso. Turma, se vocês puderem deixar aí aquele like, vamos tentar chegar a 2000 rapidinho e assim em diante, certo?
Vamos começar nosso papo? Vamos. Chega. Muitos. Você vai cozinhar também. É, primeiro liga a churrasqueira, né? Liga a churrasqueira primeiro, a gente começa o debate. Não é muito Zé Merchan? Até, tá faltando o Zé Churrasco. Então, o Zé Churrasco vai entrar já, dentro de instantes. Tá bem. Primeira coisa que eu quero saber de vocês é, vocês são candidatos a prefeito de São Paulo? Porque saiu uma pesquisa recentemente que vocês dois pontuam e pontuam num nível parecido. Se eu não me engano, acho que você aparece com 5, 4% e você com 3%, é isso? Eu que apareço com 4% e a Tabata ficou com 8%, né? Não, depende do cenário, né? É, depende do cenário. E aí? Nós veremos eu muito provavelmente não. Assim, diria que assim, 90% de chance de eu não disputar. Por quê? Falta de legenda ou... Não, porque isso é uma coisa também, né? Eu sou independente do meu partido. E ser independente tem o seu custo de não mandar, né, em executivo, em decisões de fechar questão e etc e tal. Então tem esse ponto. E o outro ponto é que eu acho que o grande embate do Brasil hoje é nacional. E aí você não quer ficar na pauta concentrada em âmbito municipal. Isso. Tá. Eu acho que é muito cedo, eu já te falei isso, né, no Morning Show, eu acho que é muito cedo para esse debate porque eu acabei de ser eleita. E eu não sei se o Kim vai concordar, mas São Paulo tem um histórico muito ruim de gente que se elege para um cargo e começa a trabalhar para o outro, se elege para o outro, começa a trabalhar para um terceiro. Talvez a gente tenha vivido isso recentemente. Eu acho que é um desrespeito com as pessoas, tanto o Kim quanto eu fomos dos mais votados de São Paulo em 2018, agora em 2022, eu fui a deputada progressista mais votada do Brasil. Acho massa que as pessoas me considerem, acho massa que as pessoas coloquem isso, mas eu, como eleitora, ficaria muito ofendida se minha deputada começasse uma outra campanha no dia seguinte. E até, tipo, o pessoal tem essa visão assim, pensam exatamente diferente, não conversam. Cara, eu vou presidir a bancada da educação esse ano no Congresso, isso é uma puta honra. E o Kim vai ser um dos nossos coordenadores temáticos. A gente não concorda em tudo, mas os dois trabalham na área da educação. Então, só para resumo. Não é hora de discutir. Não é hora. Eu tô focada no Congresso e vamos embora, que a gente tem o Brasil inteiro para reconstruir. Vocês estão com quantos anos? Quantos anos você tem? Eu tenho 27. 27. 29. 27 e 29. Eu tô com 32, com carinha de 40. Mas eu acho que vocês é o seguinte, e vale a gente falar isso daqui. A gente passou por um momento no Brasil de altíssima polarização. Tá passando ainda, né? Então, tá passando, mas eu acho que diminuiu bem. Se comparado ao que a gente viveu, com certeza, até pela questão do calendário eleitoral e tal. Esse momento de polarização, ele deixou em destaque um negócio muito claro, assim, pelo menos para mim, que a política no Brasil, simplesmente, hoje, da maneira como ela está desenhada, e eu acho que muita gente vai pensar dessa forma que eu estou falando, ela é desenhada de alguma forma, sempre visando o interesse de um determinado grupo político. Uhum. Seja ele de esquerda, seja ele de direita, seja ele para frente, para trás, é um grupo político que está lá. E aí os caras simplesmente vão para lá de alguma forma para trabalhar para esse grupo político específico. Uhum. E eles acabam esquecendo pautas, acabam esquecendo que existe uma vida fora disso. A gente viu, sei lá, recentemente a polêmica lá do deputado Nicolas Ferreira, lá da peruca, que eu quero que vocês possam comentar isso, mas o meu ponto é o seguinte, independente de onde vocês estejam, eu quero fazer essa pergunta para vocês. Vocês acham, vocês não têm a mesma certeza que eu tenho que vocês estarão em grandes postos no futuro? Porque, sei lá, daqui a 20 anos, o Kim Kataguiri tem 49 anos, é isso? 49 sim, anos. Sobreviver até lá. Sim. Absolutamente novo. Daqui a 20 anos você tem 20. Você tem 40 e. 47, 49. 49 anos você, 47 anos ele. Vocês vão estar em algum lugar, certo? Eu tenho certeza absoluta, pelo talento que vocês têm, pela história, pela trajetória de cada um, pela coerência que vocês têm de alguma forma de pensar de um jeito, bater nessa tecla. Vocês vão estar posicionados em algum lugar. E aí, meu ponto é o seguinte. Vocês não acham que hoje vocês poderiam dar um passo à frente na sociedade e mostrar que é possível, de alguma forma, esquerda e direita sentarem nesse país e pensar única e exclusivamente no mais pobre? Uhum. Como é que vocês enxergam isso? Vocês estão lá no segundo mandato, vocês já passaram por essa experiência, vocês viram uma puta de uma polarização passando. Vocês acham que isso é possível mesmo no Brasil ou a gente vai ver somente os políticos pensando em agradar
aquela sua determinada base, aquele seu grupo político. Por exemplo, estou falando muito, mas é só para finalizar. Quando eu me pego discutindo a peruca do Nicolas, eu me acho um retardado. Um debate muito pequeno. Juro por Deus, eu me acho um retardado quando eu me pego discutindo isso. Sabe por quê? Eu me acho um retardado porque hoje mais de 50% da população não tem esgoto na porta de casa. E os caras estão discutindo a peruca do Nicolas. E aí você vai me falar assim, mas Paulo, os caras estão discutindo. E aí é uma crítica a todo mundo que a gente tem que fazer. Porque isso aí dá audiência. Lógico. E voto. Discutir o saneamento básico não dá audiência. Mas a peruca dá. A peruca dá audiência. Isso. Como é que... Esse é o meu ponto. Como é que vocês enxergam isso? Se de uma vez por todas vocês acham que haverá essa possibilidade de vocês sentarem numa mesma mesa e pensar projetos independente de ideologia que façam sentido para o Brasil, como é que vocês enxergam essa atuação? Eu posso falar uma frase da deputada Duda Salaberti e jogo para você responder primeiro? Sim, senhora. A deputada Duda Salaberti é professora, uma das primeiras mulheres trans eleitas no Brasil e uma das pessoas mais sábias que eu conheço. E ela me falou uma coisa que me marcou muito. Ela falou, Tabata, querem que eu debata se a mulher trans vai usar banheiro XYZ. Eu quero debater banheiro. Quantas crianças não têm um banheiro digno na escola? Sabe, vamos debater saneamento básico. E eu acho muito legal que ela traz essa questão de, olha, tento apequenar o debate. Tento fazer o debate sobre a peruca do Nicolas. E eu acho que é grave o que ele fez, acho que a gente tem que falar sobre isso também. Mas o que ela, enquanto deputada mulher trans, quer debater é a qualidade da escola pública, é a falta do saneamento básico. Então, ela, que foi diretamente atacada por essa fala, que na minha opinião e na da lei é criminosa, falou, quando a gente faz o debate pequeno, a gente deixa de fazer o debate grande. Então, eu achei importante trazer isso, mas começa aí. Eu colocaria um travessão na sua fala. Qual? Paulo Matias, quando você disse, no nosso atual momento político, a gente vê os grupos de interesse político voltados para si próprios, autocentrados, etc. Quando não foi assim? Isso é Sérgio Buarque de Holanda, isso é a raiz patrimonialista do nosso país. Sempre foi o poder público, quem o detém pensa que é dele, e quem não o detém... Pensa que não, e quem de fato detém, que é o povo, acha que é o político que tem. E quando o político vai lá asfaltar uma rua, inaugurar uma creche, inaugurar um hospital, político eu digo do poder legislativo principalmente, um deputado federal, por exemplo. Ele acha, o eleitor, que aquele é o trabalho do deputado federal. Quando, na verdade, na maior parte das vezes, é o deputado vendendo o voto dele pro poder executivo reverter isso em emenda pra sua base. Foi com o orçamento secreto do Bolsonaro, está sendo agora com os 42 bi do Lula. Então, eu acho que antes da gente... Bom, podemos ter um debate democrático entre direita e esquerda? Semana passada, tive missão oficial na Dinamarca, em Copenhague, conheci o parlamento, né? E aí, o presidente da Comissão de Indústria falou, que é do Partido Liberal, da coalizão, né, de direita que governa o país, falou, olha, esse aqui é meu amigo deputado comunista, mas ele é gente boa. A gente chegou num consenso aqui sobre propriedade intelectual e aprovamos a lei. Eu acho que antes da gente poder sentar direita e esquerda para debater país, a gente precisa ter direita e esquerda. Porque hoje a gente tem um sujeito que não se elege com base no seu posicionamento. Ele se elege com base na quantidade de dinheiro que ele leva para sua base eleitoral. Mas deixa eu só falar, posso só falar uma coisa para vocês? Eu tô diante aqui de dois deputados que não dependeram nem do Lula nem do Bolsonaro para se eleger. Eu, pelo menos, penso assim. Estou diante aqui de dois deputados que se elegeram por conta própria. Aqui não foi onda e tal. No início de 2018, lá na campanha, vocês podem ter se beneficiado de uma onda de renovação e tal. Mas eu penso muito que a reeleição, ela é como se fosse uma prova que você é testado, avaliado, e aí as pessoas falam, gostei, não gostei e tchau. Vocês tiveram mais de 200 mil votos cada um, certo? Então, assim, eu estou falando aqui com duas pessoas que não dependeram de absolutamente ninguém para se eleger, a não ser o trabalho de vocês. Meu ponto é, vocês que não dependem de ninguém, não podem iniciar um processo desse no Brasil? Posso pegar aqui da fala do Kim e chutar essa bola? Eu concordo com o Kim traz que esse é um país patrimonialista. O que é isso? Pequenos grupos se organizam para capturar uma parcela do Estado. E eu acho que isso existe na esquerda e na direita. Estão ali para representar, para brigar pelo seu quinhão de um grupo muito específico. E eu concordo com o Kim que faz falta ao Brasil
é uma esquerda que de fato foque nos interesses difusos e uma direita que de fato foque nos interesses difusos. Ou seja, uma esquerda que não esteja lá só para representar algumas corporações e uma direita que não esteja lá só para representar alguns setores privados. Agora, talvez onde vem o meu otimismo, que eu acho que as coisas estão mudando, e falo do nosso exemplo, é que antigamente seria praticamente impossível alguém sem padrinho político, sem ser de família X, nananana, chegar na política. E eu acho que isso começa a mudar quando o povo está mais representado. Eu falo tanto da importância de você eleger mais mulheres, negros, periféricos, porque isso é o povo brasileiro. Se você tira uma foto do Congresso e é todo mundo igual, todo mundo se conhece do clube, essas pessoas não conhecem a dor de uma menina que falta aula porque não tem absorvente. E aí, falando da minha eleição e te respondendo, eu fui uma das poucas pessoas, dos mais votados de 18, que conseguiu aumentar a votação. E eu sinceramente acho que isso tem a ver com o trabalho que a população sente. Então, sou atacada pela esquerda e direita, Kim também, acho que a gente compartilha. Vocês são muito atacados, eu vi. Mas muito. Desse é, comunista e a Faria Leimer. É isso. A Faria Leimer é bem leve, é, né? Mas só para encerrar aqui o assunto, então o que eu vejo é por que as pessoas votaram em mim e eu aumentei minha votação especialmente no extremo sul e extremo leste da cidade? Porque as pessoas têm uma inclinação social, quem vota em mim, mas elas queriam saber do que eu fiz para as escolas terem absorvente, do que eu fiz para a gente expandir o saneamento básico. Então, na ponta, a vida é muito real para você se importar com Twitter, direita e esquerda. E eu vejo a saída por aí. Eu acho que a gente começa a sentar e trabalhar junto quando a gente tiver um congresso que, de fato, representa o povo e não alguns clubinhos. E aí, isso vai forçar o dia a dia das pessoas a estar em disputa. Mas, ô Tabata, o meu ponto é o seguinte. Que vocês são diferentes, isso pra mim tá claro. Pra alguns que estão na militância, tal, vai dizer que é tudo comunista, aquele papo todo que Sim. eu e o Kim já vimos e já conhecemos. Eu sei que vocês são diferentes, eu sei que a história de vocês é diferente, eu sei que a ideologia de vocês é diferente. Isso tudo todo mundo já sabe, não só eu. O que a gente quer saber é o seguinte: quando que vocês vão sentar à mesa para fazer o negócio avançar? Mas, Paulo, isso já está acontecendo. Então, é isso que eu quero entender. Eu quero que vocês falem para a gente o seguinte: beleza, vocês são diferentes, beleza, vocês discordam, mas e aí? Depois disso, o que vocês estão fazendo? Eu vou trazer dois exemplos e o Kim traz a visão dele. Educação. Educação nunca foi prioridade número um nesse país. O Kim fez um trabalho muito bacana à frente da Comissão de Educação. Quando eu entendi que eu iria presidir a bancada da educação, ele foi um dos primeiros nomes que eu listei. Eu preciso do Kim aqui me ajudando. Assim como eu preciso da galera do PT, do PSOL, do MDB e por aí vai. Então, liguei Kim, tá junto? E ele falou, cara, tamo pela educação, vamos embora. E a gente vai ter que, enquanto bancada da educação, escolher temas prioritários que nos unam. E você tem várias votações que são muito concretas. Marco legal de saneamento. Não uniu esquerda e direita, mas eu tenho certeza que o Kim votou a favor. Sim. Porque a gente entendia, cara, metade das pessoas não tem saneamento básico no Brasil. Então, talvez não fique tão visível nesse momento de grande polarização. Mas enquanto a maioria dos parlamentares vão virar aí pra mim e falar, Tabata, eu concordo com você, mas eu não posso votar desse jeito porque meu grupo não entende... Aí o grupo é o grupo do Twitter, né? Você quer mandar a pessoa ir pra puta que pariu. Mas isso mas é 90%. É isso, já tem gente que tá falando, vou votar assim mesmo que seja impopular. O Kim teve coragem de combater a corrupção quando ela aconteceu com o Bolsonaro. Da mesma maneira que eu tive coragem de falar do caso do Juscelino agora. Então isso está acontecendo, só talvez não fique tão evidente, sabe? Esse então, que é meu ponto. Eu trago outros três exemplos. Ano passado, né, eu passei essa semana a presidência da Comissão de Educação pro deputado Moses e eu presidi a Comissão de Educação. Muito bem. Duas coisas, três coisas que eu pautei, que eu concordei, que a Tabata votou a favor. Primeiro, busca ativa, que é quando o diretor, o professor... vai descobrir por que o aluno tá faltando. Faltou uma vez, tá? Liga, pô, tá acontecendo alguma coisa e tal. Faltou mais uma vez, pô, talvez seja a hora de agir junto com o CRAS, com o Centro de Referência de Assistência Social, para saber se tem um caso de alcoolismo, de violência doméstica, se tá faltando comida, se tá precisando de uma medida protetiva. Votamos juntos e votamos a favor e aprovamos, né? Outras duas coisas. Reajuste de merenda escolar, né? Pautei na Comissão de Educação, Tabata votou a favor. Reajuste de bolsa permanência para os alunos mais pobres das universidades e para os pesquisadores, pautei na Comissão de Educação, a Tabata votou a favor. Depois defendi o destaque na Comissão Mista de Orçamento, o Bolsonaro vetou e nós derrubamos o veto do Bolsonaro, né? E isso é uma coisa que beneficia
principalmente os mais pobres. Né? Ou porque... seja, está acontecendo. Acontece, só que... só que é minoritário. Só... Exatamente, nós não estamos na oligarquia que comanda. Tem que eleger mais gente. Beleza, tem que eleger mais gente, mas aí que está. Eu, pelo menos hoje, não interpreto a política como esquerda e direita. Eu interpreto a política como aqueles que querem se perpetuar, daqueles que de alguma forma querem fazer alguma coisa de diferente na vida das pessoas. Para mim tá claro, isso não tem esquerda e direita no Brasil. Achar que tem assim, só que o debate majoritário é muito frágil. É a galera que tá lá para pegar tem dinheiro, esquerda poder. E direita no Twitter. Só que é pequeno. No Twitter, no Instagram, na rede social tem direita e esquerda. Quando você vai ver lá, tá todo mundo aumentando o salário, tá todo mundo com privilégio, tá todo mundo. Tem uma mundo coisa assim, que eu falei para um jornalista ontem. Infelizmente é assim. Falta de combate à corrupção. Quem que vota? Novo, PSOL, eu, Kim, o Rigoni votava junto. E é isso. Votar contra o aumento do salário de deputado. A gente votou contra. Mas essas pessoas não têm. Que é o que eu falo. O grosso ali é quem tá querendo pegar para si o poder. Sim. E quem não tá. Mas tem diferença esquerda e direita, importa. É só que ela é pequenininha no debate do Congresso. E eu discordo de você, Paulo, quando você diz que tem esquerda e direita no Twitter, tem esquerda e direita no Instagram. Eu acho assim, doutrinariamente falando, o sujeito que realmente entende o que é esquerda e o que é direita, não tá nem no Twitter, não tá no Instagram. Beleza. É limitadíssimo. Mas tá falando com 5 pessoas. Isso. Perfeitamente. No número é o José, a Maria, o Antônio, a Fátima e o Bernardo. Muita gente me marca no Instagram e fala, meus políticos favoritos são você e o Kim. Eu fico, tipo, cara, a gente é muito diferente. Mas talvez a pessoa tenha essa impressão de, cara, eles não estão lá pra roubar, eles estão lá pra lutar com visões diferentes. Eu entendo uma isso. Dúvida. Mas você... existe. Não, eu acho que vale fazer essa complementação do Kim, porque doutrinariamente existe. É que eu tô pegando simplesmente uma visão prática da política nacional. Se você entrar lá no Congresso Nacional, dia a dia, né? Eu, pelo menos, acho que vocês não lidam com esquerda e direita ali. Esse é o meu ponto. Você pode... Às vezes, sim. Tem gente que debate, sim. Tem gente com conteúdo, tem gente que debate, mas é minoria. Então, aí eu quero entrar numa história que é o seguinte. Vocês estariam juntos em algum projeto eleitoral? Vocês se veem juntos em algum projeto eleitoral? Ah, eu acho muito difícil. Existe alguma possibilidade? Eu acho que sempre depende de qual é a alternativa, sabe? Mas vocês se vetariam nisso? Ou vocês acham que haveria algum tipo de possibilidade de diálogo? Eu acho que é difícil imaginar um projeto que contemple eu e o Kim ao mesmo tempo. Eu também acho muito difícil. Eu consigo imaginar vários outros projetos que nós dois detestamos. Uhum. Então depende da conjuntura, qual que é a alternativa, em que momento que a gente chegou. Agora, de antemão, me parece que a gente vai priorizar projetos que são muito antagônicos. Isso não é ruim, Paulo. A gente precisa de uma esquerda, cara, que é contra a corrupção. De uma direita que não está lá só para lutar pelo lobby do setor empresarial. Então, eu não vejo como negativo ter projetos que são diferentes, desde que sérios, comprometidos, de combate à corrupção e por aí vai. Agora, qual é o... pode estar junto? Não acho impossível. Mas vai ter que ter uma coisa muito forte do outro lado que os dois absolutamente detestam. Porque a gente pensa economia diferente, pensa educação diferente. Isso não é ruim. O que é ruim é as pessoas demonizarem, fake news, ameaça. Só porque você não concorda com a visão de mundo da outra. Quer falar? Eu acho exatamente isso, né? A gente vive uma cultura de cancelamento hoje que muitas vezes você expressa sua opinião, política, e que você é linchado publicamente e sei lá, figuras como o Felipe Neto vai lá, te obriga a influenciadora a ter posicionamento político. Aí se ele não tem um posicionamento político, ele cancela aquele sujeito porque ele discorda do posicionamento político dele. Aí interdita o debate. Né? Eu gosto muito de dois filósofos, né? Aristóteles e Schopenhauer, apesar dos dois terem perfis bem diferentes, né? Aristóteles acreditava, como eu acredito, que a razão é única e universal, que a gente com os mesmos pressupostos pode chegar na mesma conclusão. Pode, não necessariamente a gente vai, mas a gente pode, porque a razão é única e universal. Se esse é um pressuposto, não deve haver cancelamento. Porque todo mundo pode trabalhar com pressupostos e pode falsear os outros pressupostos. A própria ciência em si é falseável. Né? A ciência, o que é uma teoria? A teoria nada mais é do que uma hipótese que foi testada muito rigorosamente, mas que pode ser falseada a qualquer momento. Uhum. Então, eu acho muito ruim que a gente viva num clima hoje em que haja interdição de debate. Você vê isso, acho que nos Estados Unidos você vê isso com mais clareza. Porque tem na universidade um espaço... Como a gente tinha aqui na ditadura militar, no Largo de São Francisco, o parlatório, que era um lugar que você poderia falar as coisas que você acredita. Tem isso hoje nas universidades americanas. E eu vejo, infelizmente,
às vezes isso chegando no Brasil também. Posso concordar por metade favor. E fazer um porém? Eu concordo com quão perversa essa cultura do cancelamento, que é uma merda ter um artista te acusando de uma coisa que você não fez. Eu já passei por isso. Aí a pessoa vai lá, ela não tem ideia do que tá rolando, ela reproduz uma fake news, ela dá a opinião rasa dela e, de repente, todo mundo que gosta daquele artista vem te xingar. E não fica só nas redes sociais, eu sou muito enfática nisso. Chega carta na casa, chega e-mail, chega ameaça de como vão te matar e por aí vai. Então eu concordo que essa cultura do cancelamento, cara, ela vai emburrecer na sociedade, porque ou você concorda com a manada ou você tá lascado. E muitas vezes eu não concordo com a manada da esquerda. Mas eu queria só fazer um ponto que tem um limite. No Brasil, a liberdade de expressão, e eu sei que esse não foi o ponto do Kim, mas eu queria falar sobre a questão do Nicolas, porque... Me desculpem, vou desligar. Porque você... Quer só esperar um pouquinho para falar a questão do Nicolas? Posso esperar, mas só o que eu ia dizer, a liberdade de expressão, para mim, ela tem um limite que é a lei. Uhum. Que não é a minha opinião, se eu gosto de você ou não, se eu acho você bonito ou não é. Cara... O que você falou, o que você incitou, é crime? Aí eu acho que a gente deveria parar. Seria o único adendo para fazer o gancho depois com a questão do Nicolas. Mas concordar que essa cultura de cancelamento é uma merda. Eu só queria, antes da gente partir, porque vocês estão achando que vai ser leve isso aqui. Vai ser eu muito não tô, tenso. Porque a sua introdução... Meu, daqui a pouco vai baixar a polícia aqui. Não, não tô brincando. Não. Eu quero que eu te falei. Da última vez, o William Bonner falou meu nome de maneira não positiva. Tá. Querido... Aqui tem o nosso pompom. Veja só que coisa lindo. Fofa. Coisa maravilhosa pompom. Que nós temos aqui. Daniela Flauto e Aguinho. Câmera close em pompom, por favor. Dá só um nossa, só um agora você tá dando trabalho pro seu câmera. Mas assim, é só... né? Agora tá causando transtorno aí. Já tá pegando. Nosso queridíssimo pompom que faz a companhia aqui junto comigo. Daqui a pouquinho ele vai pra... Não, brincadeira. Tô zoando, brincadeira tal. Calma, Tabata, não vai. Eu tenho seis. Calma, então não vai. Vamos brigar sobre cachorros. Escuta, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Nós estamos com quantas pessoas aí? 2.200 pessoas. Nossa. Firmes e fortes ali com a gente. Turma, se vocês puderem deixar aquele like, vocês ajudam muito este humilde canal. Por favor, deixem aquele like, façam o compartilhamento. E nós vamos deixar esse episódio rolando aí. A linguiça tá quase pronta, só o fogo que tá meio desarticulado, que ainda tá ali, mas tá quase. Eu tô percebendo, assim, que tá... Tá bem Brasil essa linguiça, assim, tá numa desigualdade de... Tá. Não, e aqui vai ser uma só, não vai ter duas. Mas o meu ponto é o seguinte... Eita. Eu queria que vocês pudessem trazer um pouco pra mim a avaliação do governo Lula hoje. Porque tem uma discussão de governabilidade, se o Lula vai ter maioria no Congresso, se não vai ter maioria. O que vocês estão sentindo ali? Ele consegue aprovar projetos como, por exemplo, a reforma tributária, se fosse hoje? Uhum. Consegue? Por favor. Eu? Não, pode começar. Não. O governo Lula não tem base. Isso é fato. Isso eu discursei essa semana. Eu falei, ó, a gente está aqui no dia, acho que era dia 13, 14, uhum. E a gente está votando o nome de Rodoanel. Porque o governo Lula não tem base. E na minha avaliação... tem uma questão política. Primeiro, o Lula não entendeu que ele não está saindo da eleição que ele saiu no seu primeiro mandato, com o Fernando Henrique feliz de entregar a faixa para ele, com ele fazendo a carta aos brasileiros, sinalizando para o mercado, com ele colocando o Meirelles no Banco Central, né? Ele não entendeu que ele estava vivendo um momento completamente diferente. O outro ponto, na minha avaliação, o PT é um partido hegemônico. O PT é um partido que quer se tornar sinônimo de esquerda. Se você não é PT, você não é de esquerda. Tanto que, bom, o próprio Lula disse isso, né? O único partido do Brasil é o PT. O resto é a agremiação que se junta para disputar o poder. Tanto que o grito da militância do PT qual é? Partido, partido é dos trabalhadores. Ou seja, partido, partido mesmo são eles. Mas você não acha que ele tem razão nisso que ele fala? Eu pelo menos acho que em âmbito de partido para valer, tamanho, de militância e tal... Não, é o mais organizado que a gente tem no Brasil. Não, é o mais organizado, isso eu concordo. Outro. Mas não é... não tem outros partidos... Não, eu vou defender a história e a contribuição do PSB. O Brasil tem outros partidos. Exato. Então, é isso que eu tô dizendo. Com mas pra mim, o plano, e isso, bom, basta ver o histórico de dissidentes do PT. O que o Lula fez com a Marina Silva? Colocou na televisão que a Marina Silva tava com banqueiros que queria que o povo passasse fome. Sendo que ela própria passou fome. Por quê? Simplesmente porque ela foi demitida do governo Lula. E aí se tornou uma dissidência. Então, hoje o governo não tem maioria. Uma das razões, tem 37 ministérios. Dos 37 ministérios, 24 ou são cota pessoal do Lula ou são do PT. Eles não vão conseguir governar, como eu estava aqui falando mais cedo, entregando o Ministério da Pesca pro PSD.
Você acha que tem que ser um ministério mais robusto? Se o PT quer fazer um governo de coalizão, né? Em que... Mas o Ministério da Pesca é ótimo. Ah, ele tem muita coisa. Com certeza. Não, pelo amor de Deus. É assim, claramente é uma secretaria, né? Não significa que a pesca é irrelevante. Só vou discordar. A pesca é muito relevante no nosso país. Não, é muito relevante. Concordo que o PSD deveria ter um tamanho maior. Mas não, mas sim, eu tô me referindo em âmbito de tamanho de ministério. É um ministério menor que tem alguma coisa. Tem menos orçamento, tem menos prerrogativa, tem menos atribuições. Não, a pesca tem muita relevância. O ministério é que eu acho que não tem tamanho. Exatamente. Esse é o meu ponto. Quando você tem 37 prioridades, você não tem nenhuma. Ministério é pra você focar, e você tem secretarias que tratam de assuntos importantes, né? Dentro do Ministério da Justiça, por exemplo, você tem secretarias de segurança pública, você tinha, né, antes, secretaria de segurança pública, secretaria de defesa do consumidor, etc. Não é porque é irrelevante que é secretaria, não. Sim. Né? Simplesmente porque não merece uma estrutura de Mas, ministério. Enfim, Mas não, o meu ponto não é, tem, não o PT tem está guloso demais, está hegemônico demais e não está fazendo o governo de coalizão, sim, que ele se propôs a fazer. E por isso não tem maioria. Você acha isso? Com algumas discordâncias, e eu acho que é importante eu pontuar. Hoje, a base não está estabelecida. E a principal consequência disso é que a gente não tem votações relevantes no, com raras exceções, como foi o Dia das Mulheres. É uma pauta vazia, porque o governo ainda não estabeleceu sua base. E aí, quais seriam os meus poréns e não olhar isso de forma estática? Acho que a primeira coisa, e aí eu dou esse ponto para o Kim, foi uma ampla base que elegeu o Lula. E, às vezes, eu acho que isso deveria ser mais reconhecido. Então, por exemplo, a Simone Tebet, na minha leitura, foi fundamental para a eleição do Lula no segundo turno. A Marina Silva também. E toda essa base que se colocou da esquerda à centro-direita, à direita, muitas vezes, para elegê-lo. Essas pessoas todas estão no governo hoje? Não. Mas eu sinto que essa base ainda está em construção. E, olhando para frente, tem uma questão que é o que a gente viveu. E acho que eu já demonstrei que, na hora que tem uma coisa que eu discordo, eu vou me posicionar. O caso do ministro Juscelino, para mim, é claro. Então, e acho que nos ajuda a fazer dois pontos. Primeiro, o Brasil mudou. E eu acho que Lula, o governo, o PT, entenderam que o Brasil mudou quando você vê mais negros e mulheres em posições de poder. Algumas pessoas podem achar que isso não é relevante. Para mim, é absolutamente relevante você ter ministros como o Silvio, que estão lá com o Manielle falando, cara, esse lugar também é nosso. Eu acho que isso muda. Fico na dúvida, me perguntando se entendeu que o Brasil mudou, quando tem um caso como o do ministro Juscelino, que a própria Gleisi fala, cara, esse cara tem que se explicar, tem que sair, e ele não sai. Porque eu acho que não dá para tratar a corrupção como ela foi tratada no passado. Sei que o Kim, pelo menos se posicionou dessa forma, a corrupção não é um problema da esquerda brasileira. A corrupção é um problema da política brasileira. Basta ver o que aconteceu com o Bolsonaro. Sim. Mas faz falta virar e falar, acabou. É endêmico, tem todos os partidos, mas acabou. Então, mas vamos lá. Vai ter que focar nisso. Aí, o meu ponto é, o Lula nunca vai falar acabou, porque ele próprio, na minha visão, é o sujeito. Disso eu discordo. É um criminoso condenado que só deixou de ser um criminoso condenado por uma manobra processual e não por um julgamento de mérito de absolvição. Então ele nunca vai chegar e falar, não, porque foi um método de governo do PT a corrupção. Não foi apenas para colocar dinheiro no próprio bolso, foi a institucionalização da corrupção. Significa que a direita não tem corrupção? Não, imagina. O tanto de representação que eu entrei na PGR, o tanto de representação que eu entrei no TCU, na CGU, durante o governo Bolsonaro, é inimaginável. Agora, o Lula, por exemplo, chama o orçamento secreto de maior escândalo de corrupção do Brasil. Tem vários ministros, inclusive do Juscelino, que receberam orçamento secreto e que estão lá no governo dele. Então, peraí. Deixa eu só falar. Aumentou a verba de emendas também, né? E ele aumentou em 172% assim, o dinheiro de emendas. Cara, o que foi anões do orçamento na época do PSDB? Por mais que o PSDB tenha feito contribuições importantíssimas para o Brasil. O que foi o Mensalão, o Petrolão, por mais que o PT tenha feito contribuições importantíssimas. O que foi o orçamento secreto? É a mesma coisa que você vai mudando. É a captura do orçamento para comprar base parlamentar com altos indícios e provas de desvio desse dinheiro. Eu acho que é errado, eu acho que é desonesto a gente falar que a corrupção é um modo de operação de um partido. Cara, infelizmente é um modo de operação desse país há 500 anos. A gente tem que dar um basta. E eu não acho que a gente vai dar um basta enquanto a gente continuar dizendo que a corrupção está naquele ou está naquele outro.
E por isso que eu falei, cara, não, achei massa gente, você apontar a gente, corrupção no Bolsonaro. A gente precisa dizer onde tá a corrupção. Mas, sim. Porque tá naquele e tá naquele outro também. Mas esse é o ponto. O Brasil se divide em torcidas. E aí a esquerda fecha os olhos pra corrupção da esquerda e a direita pra corrupção isso, da isso direita. Isso, eu concordo e com você. E você nunca vai resolver, entende? Porque você vai falar, não, só eles são corruptos. Bora tirar eles e botar a gente que também vai ser corrupto. É, então, pra mim é isso. Exato, pra mim é exatamente isso que aconteceu. Talvez seja um pouco de esperança demasiada, mas porque eu fui pra rua. Essa campanha foi muito difícil. Foi por pouco que a gente ganhou essa eleição. E eu votei Lula no primeiro e no segundo turno. Eu realmente acho que essa compreensão do quanto a corrupção faz mal ao nosso país é fundamental pra governabilidade. Mas eu concordo acho com você, mas eu não acho que isso é partido falar, do PT. Não basta. Cara, vai ter que ser alguém. Vai ter que ser alguém que queira governar, que queira ter confiança da sociedade, que queira passar uma reforma tributária. Então, alguém vai ter que fazer. Vai ter que ser alguém que tá no poder que se vai ter que fazer. Se enviam isso. Hoje a reforma tributária rejeitada no Congresso. Não, primeiro que o governo não vai mandar. Isso o governo já está claro que não vai mandar. Então, já disse oficialmente que não vai mandar. Não vamos ter reforma. Vai não, ter reforma calma, tributária. Tá tendo reforma tributária um que é da Câmara dos Deputados. Que está estudando a proposta da Câmara e do Senado. Eu tenho muita esperança que a reforma tributária vai ser aprovada nesse ano. É. Talvez não tão ampla quanto eu queira. Acho que vai ter a parte da simplificação. Vou ter que lutar muito para que tenha a parte da progressividade também, mas vai ter reforma tributária. Meu ponto é o seguinte, se não aprovar... Eu sou cético, eu sou mais cético mas em relação a isso. Mas vocês também vão entrar com Eu sou mais cético em relação a isso. O que é, eu nem faço a menor ideia de qual que é cada uma das propostas. Sei que tem duas, 45 e 110, né? Isso. Exato. Basicamente elas se divergem no quê? No IVA dual. Prazer, Paulo Matias, tudo bem? Opa! Como é que você chama? É IVA Dual. IVA Dual. Perfeito, gente, nós estamos aqui com o deputado IVA Dual. Não, ele é ótimo. Posto de valor agregado. Olha só, vou falar igual o Alckmin. Olha, PIS, COFINS, ICMS, ISS, tudo num IVA. É unificar esses impostos todos e o povo saber o que está pagando de imposto. Não, a diferença é que, vamos lá. Uma transforma 9 tributos em 2. A outra transforma 9 tributos em 1. A que mais tem chances de prosperar, segundo o presidente do grupo de trabalho, que é um petista, o Reginaldo, é a do IVA dual, que dá mais autonomia para os estados tributarem. Sim. Uma faz uma coisa direto de cima embaixo, e baixo, a outra preferem? Deixa a margem... Não, a gente tem que fazer de cima para baixo. Se é para simplificar, simplifica mesmo. E a gente vai ter que rediscutir... Três níveis. Uma é simplificar. Ao invés de pagar 200 mil impostos, paga um só, a gente tem na notinha quanto a gente está pagando. Dois é progressivo. Hoje os mais pobres pagam proporcionalmente muito mais imposto no Brasil do que os mais ricos. Isso que eu não sei se eles vão ter coragem de... Não. Isso eu tenho receio. Não, a terceira coisa é pacto federativo. Na minha opinião, tinha que fazer uma coisa só e rediscutir essa história do município fazer a política pública e o dinheiro ficar em Brasília. Aí essa é a parte que eu sou menos esperançosa. É. Turma, nós temos um quadro aqui neste programa, que é um quadro chamado Vale o Churras. O que, que é este quadro? Este quadro é novo. É novo, querida. Você não viu o que, que te espera. Ai, meu Deus. Este quadro, eu pego 5 nomes, é o top 5, assim, Não, lá vem. Só gente não, top. Lá vem. Que eu da quero política saber... ou geral? Depende. Tudo depende na vida. Se vocês... Eu discordo, acho que tem coisas absolutas. Saidinho, né? Calma. Se vocês, de alguma forma... participariam de um churras com essa pessoa? A resposta tem que ser sim ou não. Sentar do lado quê? E conversar, igual aqui. Bater um papo, conversar, meu, fazer uma articulação de churrasco, tá? Tá. E o churrasco, normalmente, ele tem esse approach, né? Que você tem algum... Né, você não vai no churrasco daquele cara que você não gosta muito e tal. Bom, em Brasília você vai. Depende. Mas tudo bem, eu entendo o que você está dizendo. Eu aprendi isso. É que está diante de duas pessoas que, se vamos for para resolver o negócio, sentam com quase Beleza. Todo mundo. Beleza, vamos lá. Primeiro nome que eu quero saber se vale ou não vale o churras. Monark. Ah, porra, sou amigo do Monark. Vale? Vale, porra. Cara, eu acho que vale. As pessoas cometem erros e pagam pelos seus erros. E não sou eu que vou ter que julgar isso. Vocês vale. Acham que ele foi muito mais massacrado do que ele deveria ter sido naquele caso? Eu acho. Eu acho porque ele foi taxado de nazista. Que ele errou, todo mundo já sabe. E ficou ele, absolutamente... Ele foi taxado de nazista. E ele não é nazista. Ele não defende ideias nazistas. O que ele defendeu, e é o que ele sempre defendeu, é a primeira emenda americana. Que é, aliás, o último entendimento, eu discordo, mas é o último entendimento da Suprema Corte Alemã. A Suprema Corte Alemã definiu um partido, olha, esse partido aqui é nazista. E olha que nós estamos caminhando sobre terreno perigoso. Mas olha o que a Suprema Corte Alemã, não fui eu, foi a Suprema Corte Alemã disse. Este partido é nazista.
Vamos extingui-lo ou não? Ela disse, não, porque esse partido é irrelevante demais para apresentar um risco à nossa democracia. E extinguir o partido é uma medida muito radical. Essa foi o posicionamento da Suprema Corte alemã. E eu não acredito que a Suprema Corte alemã seja nazista. Apesar de eu discordar do posicionamento dela, porque eu não acho que um projeto criminoso de poder possa ser institucionalizado. Então, mas aí que tá. Mais uma vez, deixar posso pegar claro aqui, então? Que o monarca foi infeliz, errou, isso eu não tenho a menor dúvida, nós três aqui concordamos, ok. Mas o processo que ocorreu com ele, na avaliação de vocês, passou do ponto? Acho que a gente tem que separar duas coisas. Uma delas é, Suprema Corte brasileira, que é onde nós vivemos, já deixou muito claro que há limites para a liberdade de expressão. Qual é o limite? É a lei, é você pregar o ódio, é você discriminar alguém. Então é nesse contexto que a gente está. E eu acho válido fazer esse ponto, porque muita gente sente numa terra sem lei. Você fala o que você quer, você não responde pelas consequências dos seus atos, que muitas vezes vai ser uma violência na ponta, e quando a pessoa é chamada a responder, ai meu Deus, sabe? Seja homem, seja mulher, responda pelos seus atos. Inclusive, eu fui chamada a depor nesse caso, e meu depoimento foi nessa linha. Ele defendeu uma ideia perigosa, da qual eu discordo, etc., mas a minha leitura não é que ele foi nazista em si. Agora, a ideia dele é muito perigosa, não acho que... E aí você vai falar, cara, foi exagerada a medida, etc., mas foi uma punição da sociedade, não uma punição legal. Eu acho que os podcasts, só pra concluir, teve legal também. Precisam... Ele não tá preso. Ele teve que responder legalmente, mas não, ele não tá preso. Tá respondendo. Mas o meu ponto é... Ele teve uma perda comercial também, né? Teve. E eu acho que esse tipo de punição é a forma... A perda comercial, especialmente, que a sociedade vai regulando o que é tolerável ou não. Graças a Deus, a gente evolui. Discursos racistas eram permitidos alguns anos atrás. Hoje não são. Se você for racista enquanto empresa e não lutar contra o racismo, vai perder financiamento. E eu acho isso correto, eu acho isso bom. Se você sair pelado pela rua, você pode... Mas você vai ser responsabilizado por isso, seja online, seja na corte. Então, eu só acho que a gente tem que tomar cuidado também com a sociedade em que você pode tudo, seus atos vão levar a violência na ponta e você não responde. Qual que é o limite? O limite é a lei. Muito bem. Turma, vocês gostam de carne mais bem ou mal? Só pra eu entender. Ponto. Eu mal. Mal? Aquele berrando. Não. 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 Mal, ponto mal, vai. Aquele sofrimento vegano. Isso. Sei. Perfeitamente. A linguiça tá quase pronta. Como que tá aí, Dan? Tá tudo firme? 3K, vamos manter. Boa, turma. 3 mil pessoas acompanhando a gente. Muitíssimo obrigado pela sua audiência, pela sua companhia aqui. Deixa esse like e compartilha, porque o papo tá muito bom e nós estamos recebendo aqui no Talk Shows o nosso queridíssimo deputado federal Kim Kataguiri e a nossa queridíssima Tabata Amaro. Nós estamos no Vale o Churras aqui, que é esse quadro em que a gente comenta, mais ou menos fofoca a vida alheia, né? É pra saber se vocês topam ou não. Vou falar sou, você é o Leão Lobo agora. Claro. Entendi. Eu sou o Pablo, do Qual é a Música. Abraçando para o nosso queridíssimo Felipe Campos. Muito bem. Eu quero saber se vale o churras da Janja. Com a Janja? Claro. Acho que se fosse para... Se ela tiver o poder decisório sobre determinada matéria... Eu acho que sim. Vale? Numa boa? Não, independente de qualquer coisa, claro que vale. Você gosta dela? Vocês acham que ela é uma boa primeira-dama? Porque a Janja, ela tá tendo uma atuação política muito forte, né? Eu também acho que ela vai pra além... Ouvi falar uns bafafás que a Janja estaria até indicando ministro. Isso. Incomodando o próprio PT. É verdade isso? Incomodando o próprio PT. É o que eu escuto também. Eu escuto assim, eu ouvi de colegas petistas que ela tem incomodado o próprio PT com a atividade dela. Por favor. Eu sou uma pessoa que, enfim, todo mundo sabe, meu namorado é prefeito de Recife e pra mim não faz sentido ter atuação como primeira-dama. Vou um domingo por mês, meu trabalho é Brasília-São Paulo e trabalho feito uma mula. Então, é diferente da posição da Não, total diferente, não é a mesma coisa. Mas eu digo isso só pra dizer que, cara, quem é que escreveu qual é o papel de uma primeira-dama? Sabe, eu tô errada enquanto namorada do João de não estar lá? Eu tenho certeza que não. Mas a Janja tá errada de estar ajudando o Lula e tá... Cara, quem define é a pessoa eleita com mandato. Meu ponto não é estar ajudando ou estar atrapalhando. Meu ponto é estar decidindo politicamente por alguém. Porque, é por isso. Exemplo, se você concordo colocar, com você. Se você colocar, cara, sei quem... lá, coloca a Dilma com o marido, beleza, transfere agora como se fosse o marido que estivesse indicando pessoas politicamente. Isso. Eu ia olhar e falar, caramba, esse marido da Dilma, eu não tô olhando o sexo. É que eu acho que no final do dia, a responsabilidade, pra bem ou pra mal, se o aconselhamento for bom ou ruim, é da pessoa com mandato.
qualquer decisão vai ser de responsabilidade do Lula. Se ele escolheu ouvir mais a sua esposa do que o ministro, é o que eu faria? Não. Mas assim, é o que está acontecendo? Não sei. Eu só não vejo muito porquê desse debate. Será que ele estaria realmente acontecendo se fosse um homem? Não, eu acho que o debate acontece porque, primeiro, ela tem muito poder e influência política, sim, dentro do governo. Isso eu escuto de petistas, isso não sou eu. E o segundo ponto, porque especula-se o nome dela para a sucessão dele. Mas então, se ela fosse candidata à presidência da República, pela Constituição, o Lula tem que renunciar seis meses antes. Ou seja, em junho ou julho de 2026, o Lula precisa falar tchau. E aí ele deixaria a presidência da República com o Alckmin. Isso nunca vai acontecer. Não sei. Eu também diria, o Alckmin nunca vai ser visto do Lula. Cara, eu vou dar a mesma resposta que eu dei pra 24. Acabou de passar uma eleição, pelo amor de Deus, sabe? Meu único ponto é que a gente é ansioso. Porque, eu sei, mas por que a gente se preocupa? Coisas tão graves, sabe, acontecendo. E aí a fofoquinha da primeira-dama, eu não entro nessa. Eu não entro na fofoquinha de vida pessoal de ninguém. Mas que não é fofoquinha de vida pessoal, tá? A gente tá falando de nomeação de ministro, né? Calma, mas é que eu acho que é adesão do presidente da República, sabe? Se ele escolheu ouvir uma pessoa mais do que a outra, ele tem que arcar com as responsabilidades da escolha dele, independente de quem aconselhou. Bom, esse não é o único ponto. Vamos para o próximo. Tá pagando preço por isso. Vamos para o próximo. Arthur Duval. O Arthur Duval é meu amigo também. Não. Por quê? Cara, eu realmente acho uma merda o que ele fez em relação às mulheres da Ucrânia. Eu acho nojento. Enquanto mulher, eu fiquei pessoalmente ofendida e pensei a lenha mesmo. E acho que assim, a gente precisa ter capacidade de separar a pessoa. O caso do Monark, eu acho uma merda defender se de um partido nazista. Eu acho que tem que perder patrocínio, eu acho que a pessoa tem que arcar com as consequências do que falou, eu acho que essa fala é perigosa num país que está aumentando o número de grupos nazistas, uma ideologia que é contra tudo que é diferente, todo mundo... Ah. Mas é o que eu falei, cara, pagou pela pena, simbora, sabe? Arque com as consequências e pague. Então, só pra dizer assim... Eu achei uma merda e eu achei muito acertado que ele tenha perdido o mandato. Se for um dia assim, você tem que falar com o Arthur Duval. Acho que eu nunca sentei com ele pra resolver tal coisa. Vamos. Mas é uma pessoa que eu admiro? Não é. O que ele falou, eu achei muito grave. Mas, de novo, também pagou pelas consequências do que fez, sabe? Não. E não acho que eu tenho que ficar aqui com o chicotinho moral em cima do povo. Eu acho, primeiro ponto, eu acho que a punição foi desproporcional porque teve um deputado que apalpou uma deputada em plenário. Aí, o errado não foi ter tirado o mandato desse outro. Teve uma suspensão de mandato, muito bem. E teve um relator que disse que o Arthur não foi cassado pelo que ele fez, mas por ter inimigos lá dentro. Esse é o primeiro ponto. Isso então, já é um processo eivado de ilegalidades. E o meu segundo ponto é o seguinte... Ele falou uma merda gigantesca e assim, eu pessoalmente sofri muito com isso, porque enfim, ele é do meu movimento político, etc, era nosso candidato ao governo do estado, isso prejudicou muito o nosso projeto político e etc, mas eu, por exemplo, acho que uma pessoa que cometeu atos muito mais graves do que ele é o Lula, é um sujeito que conduziu o governo do maior escândalo de corrupção do país e foi eleito presidente da república. Então, eu acho que há uma desproporção de tratamento, né, em relação ao sujeito que falou um áudio escabroso, que soltou um áudio escabroso, mas não fez nada, diga-se, de alguém que de fato conduziu um governo em que houve o maior escândalo de corrupção do país. Então, mas de alguma forma, houve um movimento forte aí por parte talvez de... que a gente não sei se a gente pode chamar de establishment, mas houve um movimento forte contra uma galera que, sei lá, tinha um discurso mais forte, como é o caso, por exemplo, do Arthur. Que o Arthur pentelhava ali na Assembleia os caras, lembra? Posso só comentar aqui? Demorou que eu tô tentando engolir. Tá boa? Uma delícia. Oh, gente, olha essa cuiabana aqui, maravilhosa. Boa. Tá meio mal assada, mas tá boa. Não, tá boa. Não, mal não. Mas só um ponto aqui. Cara, a justiça existe pra isso. Não é correto dizer que Lula é condenado. Se alguém acha que ele precisa responder por algum crime, a justiça está aí pra isso. Não acho que essa comparação cabe. Agora... Eu acho, sim, que a fala do Arthur não é só grave no sentido de ai, que merda que ele falou. Esse é um país extremamente violento contra as mulheres. E é aquela história, você tem que ter consequência. O que ele fez é cabível de prisão? Claramente não é. Mas é cabível de um movimento da sociedade de falar, cara, essa pessoa não nos representa e tem que arcar com as consequências do que ele fez? E eu concordo com você. O deputado...
que assediou a deputada Isa Pena deveria ter perdido o mandato. O fato dele não ter perdido, errado, fala dessa estrutura machista que um protege o outro, etc e tal, num país que também tem muito assédio. Mas eu não acho que a justificativa é fulaninho fez pior e não foi punido. Sim, então vamos atrás da justiça nesse caso. Então, mas aí eu acho que... Vocês falaram desse caso? Não sei, mas assim... Aí eu acho que você tá tendo muita fé na justiça, né? Porque, tipo, a justiça foi a que soltou o Sérgio Cabral. Então, assim, eu não acho que pra isso existe a justiça. Tem problemas na justiça. Pra isso tem a justiça. Eu não acho que tem problemas na justiça. Eu acho que hoje, estruturalmente, infelizmente, a justiça promove a impunidade. Esse é o caminho que a democracia nos dá aqui. Nesse caso do Sérgio Cabral, erraram feio, né? Porque não há... possibilidade de deixar alguém preso. Ah, não, preso preventivamente. Preventivamente. Muito bem, os caras cagaram lá na sentença. Mas o Supremo mudou o entendimento histórico dele em relação à condenação em segunda instância. Mas é óbvio que o cara vai ganhar. Eu não tô dizendo que o cara é bonzinho, pelo contrário. O cara cometeu um crime e ele mesmo falou. Agora, os caras deram puta de um argumento pro Sérgio Cabral. De falar, meu amigo, eu sou vítima aqui, eu tô em prisão preventiva há seis anos aqui. Na preventiva, sim. Agora, mais uma vez, ele foi condenado em segunda instância. Segundo o entendimento anterior do Supremo, ele deveria ter continuado preso. Aí, no curso da operação, o Supremo muda o entendimento. Eu vou ser só chita aqui com uma coisa. Eu tenho pavor a qualquer coisa que chegue perto de autoritarismo, seja de esquerda ou direita. Coreia do Norte, uma merda. É o que acontece na Rússia, uma merda, Nicarágua, tipo, isso não me representa de forma alguma. E talvez seja por isso que eu volte tanto para a questão da lei, da justiça, etc. Tem viés humano? Tem. Tem corrupção? Tem. Mas é um mecanismo que a gente tem para julgar esses casos. A gente, se você tem uma discordância, cara, eu discordo do entendimento que o Supremo tem em relação à segunda instância. Tem um caminho para isso, o que eu sei que está perseguindo. Apresente um projeto e mude a lei. Mas eu não acho que chegar aqui e falar, ah, mas eu discordo dessa lei, portanto eu discordo da decisão judicial. Porque aí qual é o limite de discordância da lei, sabe? Não é pra dizer que eu sou ingênua. Calma. É que é um instrumento limitado que a democracia nos dá. Eu tô dizendo que eu discordo, que eu acho um absurdo, e eu tenho o direito de dizer isso. Eu não tô dizendo que eu vou tomar uma atitude contra a decisão judicial. Perfeito. Eu tô dizendo que eu acho que a justiça age casuisticamente, age de maneira política, muitas vezes privilegia a impunidade. É isso que eu tô dizendo. E que o Supremo extrapola os seus poderes, muda de jurisprudência de acordo com seus interesses políticos. É isso que eu tô dizendo. E eu tenho o direito de dizer isso, não é antidemocrático. Esse é um caminho muito perigoso. Eu na hora que a gente. Não acho que é um caminho perigoso. Vou dar um exemplo. Eu acho que é um caminho perigoso quando eu não posso criticar o judiciário. Não, aí não é um tô caminho falando perigoso. Da questão da crítica, tô falando a gente questionar uma lei. Ao invés de tentar mudá-la. É nesse sentido, critique no discurso, apresente seu projeto. Agora, dizer que fulano é condenado quando ele não é de acordo com a lei, porque você discorda da lei, esse eu acho que é o passo que é a mais, sabe? Ou então gente que vai lá e fala, ah, fulaninho não foi eleito, não pode estar lá. Eu já ouvi esse argumento para quem critica a independência do Banco Central, que é a galera mais à esquerda, e quem critica a atuação do STF. Instituições que contêm não mandatários são importantes para a democracia. Vamos também. Vamos para o próximo nome? Nicolas Ferreira. Para mim, tem que perder o mandato, ser cassado, ser punido. Transfobia é crime no Brasil. Você acha? Não, primeiro... Assim, transfobia é crime, não cabe não, opinião. Não, perguntando da transfobia, não, ele perguntando acha da perda de mandato. Não acho que eu perdi o mandato. Eu acho que assim, que a peruca foi um exagero, mas eu não acho que o discurso tenha sido transfóbico. Eu não acho, certeza. Porque... A maior parte, vamos lá. Você acha que, Tabata, construindo um diálogo aqui com você. Você acha que dizer que há apenas dois gêneros é um discurso transfóbico? Eu acho. Então, desculpa, Tabata. E transfobia é crime, certo? Então você acha que a maior parte da população brasileira deve ser presa? Pera, fala dizer que tem apenas dois gêneros. Tem mulher e homem, só que a gente tem uma população trans. Então que é isso que eu tô te perguntando. Então, tem dois pressupostos, eu tô te perguntando se você concorda com a conclusão. O pressuposto é o seguinte: você acha que afirmar que há apenas dois gêneros é um discurso transfóbico? Uhum. Você acha? Então, a maior parte da população. E você acha que transfobia, quer dizer, você sabe que transfobia é crime, o que eu. Sei que é por decisão do Supremo Tribunal Federal, mas acho que isso deveria ter partido do Congresso Nacional, que já acho que, que é ilegal. Muito é bem. É o que a nossa. Isso está bem claro não. Racismo é crime, homofobia é crime. Não, tudo bem. Eu tô concordando com o seu pressuposto. Vamos lá, calma. Então, transfobia é crime. Entendi. Transfobia é crime. Então, a maior parte
parte da população brasileira tem que ser presa. Você não pode equiparar a pessoa que tá mandando um WhatsApp com um deputado que tá falando pro país inteiro com um discurso cheio de ódio contra uma parcela da população que é assassinada. Ele tem todo o direito de achar, por mais que eu discorde, vamos fazer o debate do esporte, vamos, eu tenho argumentos. Vamos fazer o debate do banheiro, vamos. Não tô falando que o debate não possa acontecer. Mas eu acho, e de novo, o que eu estou dizendo é que ele deveria perder o mandato por quebra de decoro parlamentar. Você, no Dia das Mulheres, colocar uma peruca, fazer uma fala que é machista, que é transfóbica, que é violenta, num país que mais mata pessoas trans no mundo. A lógica dele, é aí que tá. Eu já entrevistei o Nicolas algumas vezes. Como é que eu enxergo o Nicolas? O Nicolas, pra mim, ele não é um político. Ele é um comunicador da mais alta relevância e do mais alto alcance e efetividade da comunicação. O cara sabe fazer comunicação. Eu não estou julgando o que ele está dizendo. Estou julgando que ele é uma figura que, de alguma forma, dialoga com uma parcela da sociedade brasileira. Ponto. Quando eu falo que ele não é político, é que eu falo o seguinte. Quando ele mete a peruca do jeito que ele fez, o que, que ele está fazendo? Qual que é o raciocínio dele ali? Que talvez possa até ter sido, quando o Kim chegou lá nos 10 primeiros dias, ele possa ter pensado desse mesmo jeito, numa época que o Kim talvez não tivesse a experiência que ele tem hoje, de olhar e falar assim, pô, eu preciso ter engajamento na rede social, eu tenho meu público, eu preciso estar o tempo inteiro na notícia. Eu sei disso, só que essa é a cabeça do cara. Ele não tá ali, pelo menos pra mim, fazendo política. Ele tá sendo ali um comunicador de auditório. Aí você vai me falar assim, um deputado tem que ser comunicador de auditório? Pra mim, não. Não, porque ele não é um circo. Entendeu? Exato. Então, mas eu posso fazer um adendo? Mas a população gosta de comunicador de auditório. Porque as pessoas insistem em passar a mão na cabeça de homem. Vou fazer com muito cuidado, porque eu acho que é uma fala importante. Todo mundo que vem dizer da fala do Nicolas pra mim, ninguém fala, pelo menos pra mim, que concorda 100% com a peruca e etc e tal. Mas todo mundo vem tentar me convencer que ele é um menino, que ele errou. Deixa eu só terminar o ponto. Que ele não tem experiência. Cara, ninguém tem essa postura comigo. Quando eu erro, quando alguém discorda de mim, é pau. E aí, assim, é ilegalidade, é ameaça de morte, etc. Ele tem que arcar com as consequências. Ele quis ser deputado, ele não foi forçado. Balata, de jeito nenhum vou falar que ele é menino. Pelo contrário, pra mim ele é homem. E sabe bem o que tá fazendo. Sabe bem o que tá fazendo e tem estratégia. Isso, pelo menos pra também, mim. Eu também acho. Perfeito. Agora eu, a estratégia dele... Eu não acho que dele, é coitado, gente. Nós estamos dando uma chance. Dele não, eu não é tô falando grave. Isso. Não é que ele colocou uma peruca e ficou batendo palma. Eu tô falando palma. Que é o seguinte. Ele precisa ainda continuar na mídia, ainda continuar nas redes sociais, ainda continuar com um determinado público lá que ele cativou. Tudo bem, Paulo. Essa é a forma na não, cabeça eu dele que você ele está explicando como que... ele funciona. E eu não estou dizendo que eu acho isso legal. Eu entendo, mas eu preciso trazer o contexto. O Brasil é o país que mais mata pessoas trans no mundo. Com requintes de crueldade sempre. Não é só um tiro, um assassino. Vai lá, esquarteja a pessoa, arranca o coração. Esse é um país que tem ódio contra pessoas trans. E aí você pode ou não concordar com a existência dos gêneros. Não, eu só tô, é um fato, esse país é extremamente violento contra essa população. Aí eu discordo, Tabata. Hora... Aí você vai só esperar terminar, porque acho que é mais difícil discordar de dado. O segundo país que é mais violento contra pessoas trans é o México. Não chega nem a metade dos dados do Brasil. E aí quando você tem um cara que sobe, um cara não, um deputado federal, e faz um discurso tão violento contra pessoas trans... negando sua existência, falando que as mulheres trans que estão lá não são mulheres, etc e tal. Cara, ele tá falando pro covarde da ponta, meu amigo, ó, eu vim aqui, falei, não aconteceu nada comigo. Pode continuar, pode ser violento, pode ser transfóbico. Tem que ter uma punição, que seja um afastamento, perda do mandato, que é o que eu defendo, pra dizer que não pode tudo, não vale tudo. Ele quer aparecer a todo custo? Parabéns. Qual é o limite? É a lei. Transfobia é crime, então eu acho que ele precisa responder a isso. É só esse contexto que eu acho que é importante trazer, porque senão parece que eu tô sendo birrenta aqui. Ele pode fazer a palhaçada que ele quiser, mas liberdade de expressão tem um limite, que é quando a existência do outro tá em risco. Por que que a gente é tão firme contra discurso racista? Porque esse é um discurso que, na ponta, endossa a violência contra as pessoas negras. Tem que ter um limite pra autoridade pública. Não defenderia a mesma coisa pra uma pessoa desinformada da rua, não. Agora, ele tem que ter a responsabilidade que as centenas de milhares de votos que ele recebeu dão a ele. E eu sinto que ele
você age como um moleque. E aí foi lá pedir desculpa no plenário. Meu amigo, não é assim. Agora, reaja, sabe? Enfrente as consequências da sua atuação. Ah, Tabata, primeiro, eu acho que, eu concordo, é um dado que o Brasil mata muito trans, mas o Brasil mata muita... É o país muita, que mais mata pessoas trans. Mata muita gente. Mata muito branco, mata muito negro, mata muito gay, mata muita gente. Nós estamos num país em permanente guerra civil. Acho que esse é um ponto. Ninguém mata uma pessoa cis e arranca o coração porque a pessoa é cis. Esse é um ponto. Não é a mesma coisa. Esse é um ponto. O outro ponto é o seguinte, você falou, uma coisa é um deputado federal falar isso, etc e tal. Você já parou pra pensar que, como eu te disse, a maior parte da população brasileira é um paradigma atual. Acredita que há dois gêneros, apenas. A maior parte da população brasileira. Parou pra pensar que essa população elegeu o Nicolas e ele tá verbalizando aquilo que o eleitor dele, que o segmento que ele representa, quer? Eu acho uma merda a gente tá discutindo isso. Eu acho que a gente tem problemas muito mais urgentes. Eu acho, assim, que sim, ele usar peruca, eu acho quebra de decoro, sim, mas não acho razão pra cassação de mandato, né? Pronto, mas tem que ir pro conselho de ética. Isso tem que responder pro conselho de ética, etc. Seja advertência, seja suspensão de mandato, não acho que tem que ser cassado, porque não acho que chegue a esse ponto. Mesmo porque na Câmara dos Deputados, na política real, você precisa literalmente matar alguém pra ser cassado. Não, depende. Não, mas assim, foi uma hipérbole, mas uma hipérbole baseada em fatos reais, né? E o meu ponto é o seguinte, o paradigma da sociedade é de que há dois gêneros. Né? Se dizer que há dois gêneros pra você é uma coisa criminosa, porque eu não acho que seja transfóbica, porque pra mim, transfobia não é uma pessoa que promove... Não é o que disse, foi a discriminação contra pessoas trans. É isso, pra mim, transfobia é uma pessoa... Que discrimina e que incita o ódio contra pessoas trans. Calma, Tabata. Eu te ouvi. Não, você não me ouviu porque você está falando que eu disse outra coisa. Não. Se eu der entender isso, eu peço desculpas, eu errei. O crime não é dizer que tem mais do que ou menos, qualquer coisa de gênero. O crime é você discriminar contra a pessoa por causa disso. A fala dele foi discriminatória. E eu vou te dizer o porquê. Por quê? Com a fala dele, ele quis argumentar que aquelas mulheres trans não deveriam ter sido eleitas como mulheres. Ele tá tentando silenciar aquelas parlamentares. Não foi que ele subiu e falou, olha, é o seguinte, ele fez vaquinha eu acho hoje. Que só tem dois gêneros no Brasil. Porque se fosse isso, sinceramente, eu nem me daria o trabalho de responder. Beleza, assim, eu discordo, mas meu amigo, tem coisa maior, não é nem esse o debate que as mulheres trans do plenário querem fazer. Mas quando ele faz uma fala discriminatória, dizendo que aquelas mulheres não podem estar ali enquanto mulheres... Ele tá apagando a existência delas. Meu, isso é discriminação. Ele fez uma vaquinha hoje, vocês viram? Eu acho que o principal ponto dele... Eu não acho que é crime, e agora eu entendi o que você falou e eu realmente falei errado. Não acho que é crime dizer que há dois gêneros. O que eu tenho certeza que é crime é discriminar por causa do gênero. É discriminar isso, pela condição disso. De pessoas trans. Eu tenho a menor dúvida e ele disso. Fez isso. Eu tenho a menor dúvida disso. Agora, quando ele diz, por exemplo, né, que no final do discurso, que trans, por exemplo, em esportes ou em concursos de beleza e etc., tiram a oportunidade das mulheres, e há uma grande discussão dentro do movimento feminista em relação a isso, tira a oportunidade de mulheres porque há uma diferença biológica e etc. e tal, eu concordo. Eu não acho que isso seja transfobia. E quer saber, esse é um debate que o Comitê Olímpico Internacional faz. Isso. Esse é um debate cabível. Qual que é a taxa hormonal que se tolera? Quais são os parâmetros? Esse é um debate. O meu único ponto é, ele pode fazer todo o debate que ele quiser sem discriminar. Eu sei que você, por exemplo, é contra cotas raciais. Eu sou a favor. Sim. Mas você pode ser contra cotas raciais sem ser racista. E na hora que você for racista, você é passível de responder na lei pelo crime que você cometeu. Perfeito. O problema não é a opinião dele, o problema não é ele defender a opinião dele. O problema é o deboche, é a forma como ele faz, de forma discriminatória contra essas pessoas. Turma, nós estamos com 4 mil pessoas nos assistindo agora. É só meter uma peruca que explode a audiência. Você tá vendo? Eu separei aqui, não, brincadeira. Não vamos botar uma peruca aqui, mas nós vamos falar de vários outros assuntos. O churrasco tá bom? Tá bom, tá muito tá bom. Tá agradável? Tá agradável. A conversa nem tanto, A carne, a carne tá meio um pouco, rosadinha, tá bom. Um pouco ruim a conversa, né? Assim, desagradável, mas enfim. Eu só queria que ficasse muito claro que não é birra porque pensa diferente. É porque eu conheço pessoas que de fato são discriminadas na ponta. E é por isso que eu acho que a gente tem que tomar cuidado pra não brincar.
às vezes a brincadeira é uma forma de discutir algo sério de uma forma mais leve, mas quando envolve assassinato, quando envolve crueldade, quando envolve discriminação de fato, aí eu acho que tem um limite. Então, só pra gente tomar cuidado, é que eu sei que não é a intenção de ninguém, é que a gente nem se dá conta, claro. Mas pra não brincar com uma coisa muito séria, que é o fato da população trans ter uma expectativa de vida tão baixa. Mas exemplo. Vocês não acham que ele vai ser caçado? Ah, não. Tudo bem, você está pedindo... Eu acho que ele vai ser punido. Você acha que ele vai ser punido. Inclusive, e a punição seria o quê? Uma suspensão, uma o quê? O Lira vai decidir isso com os líderes, já houve uma reunião. Eu acho que vão caminhar para uma suspensão do mandato. Que, como foi com o Fernando Cury aqui na Assembleia. Isso. Exato. É, eu não sei, eu não tenho acompanhado. É, o Fernando Cury, se eu não me engano, ficou 6 meses. Ficou 6 meses. Eu não estou enganado. Mas eu acho que uma punição é muito importante. A gente não pode achar que é o quê? Ser transfóbico nesse país. Muito bem. Queridos, deixa eu pedir o like aí de todo mundo que está nos acompanhando aqui. A gente está batendo um papo com a Tabata Amaral e com o Kim Kataguiri no Talk Churra, certo, Dani? Tem perguntas aí? Temos. Mandem aí as perguntas, turma, que a gente vai fazer. Vamos selecionar uma aí. Tem alguma? Tem. Pode falar, você quer ler? Pode falar. Deixa que eu leio, então, se o microfone tá ruim. Ó, o Kaique... Kaique, boa noite, Tabata. Tá sendo coletado assinaturas para abertura da CPI para investigar o MST. Nunca ficou claro em espectros de uma esquerda mais moderada o que você pensa sobre esse movimento e as suas ações. Você poderia esclarecer? Posso. Eu não tive contato com essa CPI ainda. E aí o Kim vai poder dizer que tem muitos pedidos de CPI em frente. Então, assim, sobre essa específica, cara, me manda um número, me comprometo a ler, ter um posicionamento, colocar, etc. Agora eu posso comentar sobre o que está acontecendo, porque eu não sou idiota, né? Eu sei o que está rolando na sociedade. Invasões rolando. Exato. Acho que um ponto específico é... Vou voltar para a lei. Porque eu acho que esse país vive como se não houvesse lei aqui. A lei é muito clara sobre a invasão em terras produtivas. O que está acontecendo é errado. As pessoas precisam ser retiradas, a lei tem que ser cumprida. Agora eu tomaria muito cuidado, não sei qual é o teor desse pedido de CPI, mas para a gente não generalizar... O MST não se reduz a isso. O MST é um movimento amplo, com muitas pessoas, que inclusive é referência em produção agrícola familiar. Então, eu estou falando isso porque eu não li. Então, eu tenho medo aqui de dar uma opinião que seja descasada com o que está lá. Mas, cara, é errado, a lei tem que se fazer valer. Não vou defender invasão em terra produtiva. Agora, vamos tomar cuidado para não pegar esse caso e falar de um movimento que é muito maior do que isso. É, a CPI é sobre as invasões. Eu sou um dos autores. Eu vi você e o Salles ali fazendo uma coletiva. A gente juntou, eu, o Zuc e o Salles, a gente juntou, já foi protocolado. Então, aliás, para quem está perguntando, às vezes, a Tabata vai assinar ou não vai assinar? Ela não vai, porque a gente já protocolou. Então, ela não... Ninguém e essa pode, você não me mandou também. Ninguém pode nem assinar, nem desassinar, né? Agora, que companhia se arrumou pra você, do Salles, viu? É. Responde alguns crimes na justiça. Ah, mas enfim. É a base do Lula, tá? Mas a gente vai entrar num debate perigoso. Vamos, vai. Já respondi 3 vezes, é isso. É sobre as invasões, né? E invasão não só de terra produtiva, mas de floresta plantada, né? Eles falaram, não... Mas é agride o meio ambiente, é pelo contrário, sequestra carbono. É coisa de quem não tem a menor noção do que está falando ou é extremamente maldoso. Ah, não, porque usa muitos agrotóxicos. Não, desculpa, meu amigo, primeiro. Todo país, né, que tem produção agrícola utiliza defensivos agrícolas. Inclusive, um dos países em que as pessoas mais vivem e é o país que mais usa defensivo agrícola, que é o Japão, porque as suas terras são... É muito difícil, né? É um monte de montanha, é muito difícil fazer agricultura no Japão, ainda assim, né? Eles utilizam 7 vezes mais defensivos do que a gente e vivem muito mais do que a gente. Muito bem. Um outro ponto, e aqui, pegando como referência a lei, como a Tabata colocou, mesmo se a terra fosse improdutiva, não é legal um movimento privado invadir aquela terra. Continua sendo esbulho possessório. Porque quem define... Se a terra está cumprindo a sua função social ou não, é o poder público, não é um movimento privado. Então, seja produtiva, seja improdutiva, nenhum indivíduo privado tem o direito de interpretar a Constituição diretamente. Senão, eu vou lá como MBL e falo, olha, eu tenho direito à liberdade, eu acho que, e à livre iniciativa, 2 princípios constitucionais. Eu acho que pagar 40% de imposto fere, né, o meu princípio da dignidade humana, porque eu sou um fim em si mesmo, eu não posso ser um meio de exploração do Estado, fere minha liberdade, etc e tal. Então eu vou fazer o seguinte, eu não vou pagar, e aí depois eu vou negociar com o governo o quanto que eu vou pagar. Pra mim é isso que esse movimento faz. Ele vai lá, invade, ilegalmente, seja produtiva ou seja improdutiva, e depois negocia.
Cara, não acho... Eu tenho muitas questões com vários membros do MBL. Mas eu não acho correto eu vir aqui falar o MBL tá lá produzindo fake news sobre mim há uma semana. Mas vários dos seus membros estão, caso vocês queiram saber. Produzindo fake news sobre você há uma semana? Já falamos sobre isso. Mas o meu ponto é, vamos tomar cuidado de não generalizar, porque eu conheço muita experiência massa do MST. E falei, esse caso é condenável, sabe? Cabe à justiça. Agora, toda vez que a gente generaliza, isso serve a quem? Acho que entra um pouco no que o Paulo estava falando de um grupo sempre protege um grupo, outro sempre protege outro grupo. A gente tem que ter a capacidade de debater caso a caso. Como a gente fez aqui na questão... É o que a CPI vai fazer. Não, perfeito. Eu falei, não sabia que tinha essa CPI, mas acho que esse caso é absurdamente condenável. Mas é a questão do debate que a gente fez sobre pessoas trans. Cara, não é sobre qualquer debate sobre o tema. É sobre esse debate específico, da forma como ele foi feito. Porque acho que a internet está cheia de generalizações. Você tira toda a fala, qualquer coisa de contexto. Isso serve a quem, sabe? Serve à polarização, serve aos grupos que já estão no poder. É importante ter diálogo com o MST. Mas a minha opinião é de que... E é de que o MST, institucionalmente, por propósito, como um dos seus principais propósitos, invade terras como meio de negociar com o poder público. E isso é ilegal. É a prática, é o histórico do MST. Aí o Lula deu até uma entrevista, né, durante a campanha presidencial, falando, não, mas o MST de 30 anos atrás não é o MST de hoje. Mas, subitamente, a partir do momento que o Lula assume o governo, as invasões voltam. E o Lula tem um discurso contraditório. Mas você acha que o Bolsonaro fazia o quê? Porque ele diz promover... O Bolsonaro, ele não daria graça, ou daria indulto, ou daria qualquer tipo de... Ou faria negociação que com esses grupos. Que é o que ele fez com os garimpeiros ilegais, com esses, né, grupos. Que é o que, acho que o Salles fez com os garimpeiros ilegais. O que é igualmente reprovado. O caso Salles é mais específico de exportação ilegal de madeira. Isso. Enfim, o que ele responde. Que é igualmente, tudo que é criminoso é igualmente reprovável. Mas meu ponto é... Passou a ter... Porque, na minha avaliação, tem uma disposição do governo de negociar a partir do momento que se comete um crime. E isso eu acho absolutamente ilegítimo. Eu faço um paralelo aqui até extrapolando, né? Que é a posição da União Europeia, dos Estados Unidos, do Japão e de Israel em relação à invasão da Rússia à Ucrânia. Ah, vamos negociar com a Rússia. Peraí, significa que se eu invadir um país soberano, eu tenho o direito de negociar e ter uma vantagem nessa negociação? Para mim é a mesma coisa. Então significa que se eu cometer um crime, eu tenho a vantagem de poder negociar com o governo e ter boas condições para minha negociação? Isso é um incentivo ao crime, assim como é um incentivo à invasão ao país soberano. É a minha avaliação. Turma, esfria. Deixa eu fazer mais uma pergunta para vocês aqui. Vocês acham que o Bolsonaro vai ser preso? Porque é o seguinte, ele tá lá nos Estados Unidos, sei lá, desde... 30 de dezembro, acho que é isso, né? Finalzinho de dezembro. Tem várias ações no TSE correndo. Uhum. Tem várias ações na Justiça Criminal correndo. Ele não volta para o Brasil. Teve o caso agora das joias. E eu quero saber o seguinte. A política, ela deu uma esfriada agora natural por conta do fim da eleição, essa coisa da transição e tal. Mas eu acho que a gente vai viver um próximo momento que é essa definição do que vai rolar com ele. Uhum. Né? Porque isso vai ditar muitos rumos do que vai ser daqui para frente. Né? Ele vai ser preso? Infelizmente, não tenho bola de cristal. Deveria ser preso? Sim, por muitas razões. E acho que a demora dele de voltar para o Brasil sinaliza essa consciência. Ele falou numa entrevista, posso ser preso a qualquer momento. Mas eu tenho um ponto aí. Para o Lula... É interessante que o Bolsonaro seja preso? Eu tenho minhas dúvidas. Para mim, esse está sendo o coração do debate o tempo todo. Eu acho que para o Lula não seria bom que o Bolsonaro fosse preso, mas eu não acho que é isso que deve nos mover nessa conversa. Não, a pergunta é super válida. Mas eu sinceramente acho que outras pessoas progressistas falariam, cara, é melhor não prender o Bolsonaro para ele não virar um mártir. Mas aí é sempre a gente flexibilizando a lei, pensando no nosso projeto político. Eu acho que a esquerda vai ter um momento difícil se ele for preso. Não, mas eu acho que isso é o correto a ser feito. Eu penso o seguinte, se você for analisar hoje o Lula, o que, que são esses três primeiros meses dele? Ele fez lá as ações, aumentou o número de ministério e tal, não sei o que, foi lá na se não me engano, no Acre, né, no caso dos Yanomami, foi Acre? Rondônia, no caso dos Yanomamis, que foi um negócio que chamou foi atenção. Foi pro Litoral Norte, lançou o Bolsa Família. Litoral Norte e tal, ele fez. Só que
Se você reparar, hoje o Lula, ele fala de Bolsonaro de manhã, de tarde e de noite. Uhum. Isso é uma coisa que me chama bastante a atenção. Ou seja, por que que ele fica o tempo inteiro resgatando esse passado? Por que que ele não... Tipo, beleza, ok, tem que falar do Bolsonaro, ok. Mas assim, tem uma hora que já satura. Você não aguenta mais falar do cara. A justiça que resolve, vai. Mas ele tá o tempo inteiro macetando em cima do Bolsonaro. Eu não sei se isso tem estratégia política. Porque hoje, para mim, pelo menos, sendo muito sincero com vocês, só existe Bolsonaro porque existiu Lula e só existiu Lula porque existiu Bolsonaro. Eles se retroalimentam de alguma forma. Isso para mim tá óbvio, tá claro. Tanto é que o discurso da esquerda... Eu só não acho que o paralelo da simetria vale. Não, eu não tô falando de simetria aqui. Eu tô dizendo que, politicamente, os dois hoje sobrevivem graças aos dois. Uhum. Porque eles são os antagônicos ali e estão, de alguma forma, sobrevivendo a uma ameaça futura, sobrevivendo a qualquer coisa que ambos os espectros online fazem algum tipo de raciocínio nesse sentido. Se você prende o Bolsonaro, você tira o Bolsonaro do jogo, 100%. Eu acho que é diferente. Primeiro Essa ponto. É a minha dúvida. Eu entendo que você traz que a polarização se retroalimenta. E talvez eu seja vítima disso porque eu não sirvo a essa polarização. Isso não interessa a muita gente. Agora, eu acho que é importante ressaltar que Lula e Bolsonaro têm projetos muito diferentes para o país. E que eu entendo esse antagonismo. Cara, a visão sobre educação é absurdamente diferente. Educação básica, e essa sempre foi a minha briga, nunca foi prioridade número um do Brasil. E isso com diferentes relevos nos diferentes governos. Mas ela nunca foi tão desprezada, destruída, como foi no governo Bolsonaro. Era um projeto do governo Bolsonaro tirar recurso da educação, atacar a educação. Tudo que a gente fez. A gente apresentou um projeto para dar acesso à conectividade a aluno pobre. Bolsonaro vetou o nosso projeto, entrou na justiça e atrasou o projeto em 2 anos. Eu apresentei um projeto pela distribuição de absorventes para acabar com a falta de meninas. Bolsonaro veta o projeto, faz deboche, espalha fake news sobre mim, vai lá, não implementa o projeto. Então são visões de mundo diferentes. Você pode não gostar do Lula, você pode não gostar do PT, mas você não pode ignorar o que é o Bolsa Família, o que é a visão que você tem para a educação hoje no MEC. É muito diferente desse outro projeto. E eu sinceramente acho que se prender o Bolsonaro, ele vai fazer disso o maior vitimismo do mundo, vai se colocar como Marte, vai reacender. Eu acho que isso é um caminho mais direto para o bolsonarismo voltar do que deixar ele nos Estados Unidos como covarde que ele está sendo nesse momento de não enfrentar as consequências das ações dele. Agora, eu acho que é isso que tem que nos mover em relação a ele ser punido ou não. Não, não acho. Não é. São os crimes que ele cometeu. Esse é o meu ponto, porque assim, se a gente ficar, sei lá, o que é melhor pro fulano ou pro ciclano, nós não temos justiça, né? Aí nós temos o quê? Não temos simplesmente um apêndice, alguma coisa, enfim. Não temos nada. Aqui é a minha opinião. Não. Eu não acho que não tenha nada, não, mas eu acho que a justiça seja muito casuística. E justamente pelo fato, eu acho que o Bolsonaro tem que ser preso. Bom, já falei isso diversas vezes, já ganhei do Eduardo Bolsonaro preso. Em 6 instâncias diferentes por falar que o Bolsonaro é corrupto, quadrilheiro, vagabundo. Muito bem, eu tenho um papelzinho assinado pela Rosa Weber dizendo que eu posso falar isso. Acho que tem que ser preso. Agora, acho que pela conveniência política, né, ele não vai ser preso. Ele pode se tornar inelegível. Que é o que todo mundo fala, vai se tornar inelegível, vai que se tornar inelegível. Que seria uma situação um pouco não, mais cômoda. No, não pode disputar eleições. Você tira ele do jogo, você tira ele do jogo e não cria o Marte. É isso, que é a situação, na minha avaliação, ideal para o Lula. E como hoje, né, boa parte dos setores do elite do judiciário estão alinhados com o Lula, é justamente isso que deve acontecer. Essa é a minha avaliação. Muito bem. Né? E por isso que eu digo que a justiça muitas vezes age politicamente, age casuisticamente. E isso é péssimo para a democracia. Né? E criticar o judiciário, e eu tô tendo micro embates aqui com a Tabata sobre críticas ao judiciário e etc., eu acho que nesse momento é necessário para a gente garantir a democracia e para a gente garantir a harmonia entre os poderes. Porque o judiciário, por exemplo, né, isso eu tenho feito... eu vou fazer uma tese sobre isso e eu tenho lido outras teses sobre isso. Né? O Supremo... ele abriu mão de garantir o processo legislativo. Por exemplo, PEC, quebra de interstício. Uma PEC, para mudar a Constituição, a gente precisa de 308 votos em 2 turnos.
O que diz a Constituição? Precisa dar um tempo... Tem que votar duas vezes a mesma matéria. Precisa dar um tempo entre a primeira votação e a segunda votação. Isso chama-se interstício. Muito bem. A Câmara dos Deputados criou um instrumento chamado requerimento de quebra de interstício, para que você possa votar os dois turnos da PEC numa mesma sessão. Isso, para mim, claramente, flagrantemente, é inconstitucional. Porque a intenção do legislador, e essa é uma técnica de hermenêutica, foi... Gente, o Congresso vota, a gente dá um tempo para a sociedade amadurecer o tema, para a imprensa comentar e etc, para virar voto de deputado e tal, para daí a gente ter outra votação. Quando a gente aciona o Supremo para garantir o processo legislativo, ele nega. Ele diz, não, isso aí é matéria interna corporis. Não, mas peraí, tá na Constituição. São os deputados que têm que definir, etc. Mas tá na Constituição, não é uma questão de... E é o direito da minoria ter um interstício, né? E, em contraposição, o Supremo decidiu decidir sobre matéria, sobre direito material. Interferir diretamente nas leis que o Congresso Nacional aprova. Inclusive criando tipo penal. O que é perigosíssimo. Eu concordo que tem que ser crime você discriminar um gay. Concordo. Mas acho que isso precisa ser aprovado pelo Congresso Nacional e sancionado pelo Presidente da República. E não o Supremo Tribunal Federal criar um tipo penal. Porque isso é extremamente perigoso. Porque matéria penal diz, é Montesquieu, né? O judiciário não pode criar a lei que ele mesmo aplica sob pena da gente viver num regime autoritário. Por isso que eu faço críticas duras ao judiciário. Isso significa que o legislativo é perfeito? Não, é o contrário. É patrimonialista, é oligarca, tem todos aqueles defeitos que a gente já sabe. O executivo é a mesma coisa. Agora, eu coloco esse posicionamento porque eu entendo que hoje o judiciário tem uma influência e um poder ilegais e inconstitucionais. Nós temos um quadro aqui neste programa, que é um quadro que a gente pega cinco nomes e mistura com cinco situações. Aliás, cinco nomes, meu é Deus isso? Do céu. Hoje são oito nomes. Virou o programa do Rodrigo Faro. Não, aqui que ligou, aqui daqui a pouco vai fazer a dancinha. Ele isso gosta. Aqui, isso... Vai virar o programa do Rodrigo Fá. Meu Deus, estão trazendo muito duas bombucas. Isso não, aqui é o seguinte. No limite, eu vou pôr a mão, tem uma aranha. Meu, a galera tá amando esse quadro. Nesse quadro a gente pega nomes e elabora situações assim, mas comportamentais. Que tipo de situação? Situações comportamentais. Ah, não, eu vi um cu. Ah, não, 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 Paulo, não posso. A gente não pode fazer isso, Paulo. Calma, calma. Não, Paulo, a gente não pode fazer isso. Eu vi um. Não, a gente. Tá, calma, tá? A gente não pode. Eu não vi, eu não. Então, tá, mas... Explica. Só pega e lê. Não, Paulo. Meu nome tá aqui? Não, ah, tá. Mas mesmo assim, Tabata. É muito constrangedor. Não, é muito. Cara, tem coragem, vamos. Sorteia um nome e uma situação. Pronto, nome e uma situação. O que é uma cagão. Faz coisa mais difícil. É, puta cagão. Eu sou, meus precedentes são horríveis. Que nome é? Guilherme Boulos. Boulos? Eu já comecei a me arrepender de estar fazendo isso, mas vamos lá. Representando o Brasil como soldado do exército em uma guerra. Ah, você pegou mais leve nessa. É, ok. Seria bom? O Boulos representaria bem? Cara, eu não sei quais são as aptidões físicas dele, sei lá. Mas você imagina o Boulos numa guerra? Ah, eu não imagino, não. Não? Não. Pô, seria bem legal o Boulos representando. Guerras não são legais. Sei lá, X, vai. Gente, achei meio X. Não, vai você calma, aí. Vai melhorar. Vai, confia no pai. Tá. Atenção, Supremo Tribunal Federal. Eu estou apenas lendo aquilo que me foi dado, sem ter prévia ciência daquilo que estava escrito. Vai, pega o negócio, vai. Confia em vocês. Né? É um em um. Você não pegou dois, né? Não, eu peguei um de um lado. Isso. Vai. Nome. Mas esse aqui é o nome mesmo? Será que é a situação? Sim. Tô achando que seja. Felipe Neto. Felipe Neto. Situação. Adoro o Supremo Tribunal Federal. Ai, meu filho. Negociando com Zelensky e Putin o fim da guerra. Ah, é tipo o que o Lula quis fazer, né? Falou, não, nós precisamos negociar aqui, nós precisamos ter um... Com a diferença de que o Lula é um chefe de Estado, né? É, e com a diferença... Tudo bem, o Lula é um chefe de Estado, mas assim, é ridículo ele se propor a negociar a paz entre... Ele nunca vai ser um interlocutor.
Nome. Eu acho que o Brasil não pode perder, apesar de ter muita clareza de quem está errado nessa disputa, eu não acho que o Brasil pode abrir mão do espaço que a gente tinha como negociadores no mundo antes do Bolsonaro. É, eu acho que esse é um espaço de soft power que tem que ser retomado. Tá muito leve. O Lula tentou negociar Israel e Palestina, já. São situações aleatórias. Lula. Lula, olha aí, ó. Ai, ai. Fumando maconha. Paulo, tá meio... Você acha que o Lula, de alguma forma, apoia a legalização das drogas? Eu posso estar falando besteira porque eu nunca vi um vídeo, mas eu imaginaria que ele apoia a legalização da maconha. Não, não. O que ele diz publicamente é que ele é contra. É, desculpa, eu falei, eu não tenho a menor ideia. O que ele diz publicamente é que ele é contra. O que eu tinha visto. O que ele diz publicamente é que ele é contra. Mas assim, eu não sei se é por conveniência política, porque a maior parte da população é contra, ou se é uma convicção dele. E vocês são favoráveis, por exemplo, à questão da cannabis medicinal, à questão da legalização das drogas? Não, medicinal pra mim não tem nem discussão. É, medicinal é remédio. Quer dizer, tem discussão, tudo tem discussão. Não, tem discussão. Não, remédio. Eu sou a favor, mas tem discussão, né? Dizer que não tem discussão é ruim. Tem uma agência que foi criada para discutir o medicamento, o valor, mas etc. O meu ponto é o seguinte. É uma discussão muito urgente. Sim, mas o meu ponto é o seguinte. Tem um debate na sociedade também da legalização das drogas. Isso. Vocês acham que o Brasil venceu essa guerra? Que a gente, de alguma forma, tem que manter o que existe? Que a gente venceu a guerra às drogas? É. Eu jamais! Eu perdi meu pai para as drogas. A gente perde essa, jamais, essa guerra todos os dias. Jamais. Então, mas é o que uma fazer? Merda. E a gente trata pessoas fazer? Doentes eu, como se elas fossem criminosas. Eu sou a favor de legalizar maconha, mas não no modelo do Uruguai. Eu sou a favor de legalizar maconha no modelo dos Estados Unidos. Porque que o modelo... é? Que é um modelo que você abre lojas privadas e vende maconha. Não é um modelo que você depende do Estado para o fornecimento de maconha ou cria uma empresa estatal para isso ou tem uma licença extremamente burocrática para isso. Eu acho que isso só legaliza o tráfico. Agora, abrir para empresários honestos, aí sim. Aí talvez a gente tenha discordâncias de modelo, mas acho que ambos vamos a favor da legalização. Um ponto? Eu sou a favor da legalização da maconha e não de todas as drogas. Isso. Porque é uma droga, assim, vamos falar de ciência, que causa menos dependência do que o álcool. Eu acho uma hipocrisia uma sociedade que libera o álcool e não libera a maconha. E eu sei que o fato da maconha ser proibida mata muito moleque na periferia que estava usando a maconha. Agora, eu só quero fazer uma crítica à esquerda e à direita que debate a legalização das drogas como resposta à crise de dependência química que a gente tem. Não importa se a droga é legalizada ou não. A gente tem pessoas doentes na Cracolândia sendo tratadas como criminosos. Meu pai era dependente de crack. Meu pai não era um criminoso. Meu pai era uma pessoa doente que foi tratada a vida toda como alguém que tinha que rezar, que não se esforçava, que não sei o quê. E eu trago só esse ponto porque eu acho que essa é uma coisa que a gente pode avançar. Tem esquerda e direita se degladiando sobre a legalização das drogas, mas sem uma solução para a pessoa que está doente. Cara, eu tenho amigos que são ricos que se trataram em clínica com 12 mil reais por mês e se curaram. Meu pai nunca teve a chance de ter um tratamento real, sabe? E aí eu acho que esse é um ponto que a briga esquerda-direita faz com que a gente não olhe para quem mais precisa e não consiga avançar baseado em ciência. Você concorda com isso? Ah, mas isso eu concordo em todos os setores da sociedade. Isso é real para a educação, isso é real para a saúde, isso é real para a infraestrutura. A elite brasileira tem um acesso muito privilegiado a todo e qualquer setor que os mais pobres não têm. Eu fiquei traumatizado, Tabata, depois eu vou te contar, querido, o porquê. São situações aleatórias. Eu vou, entendeu, te falar o que eu vi em outro quadro aí. Eu que... meio X. Não. É X, Tabata, tá, mas aí a gente faz uma discussão em cima do X. Do X, entendeu? Tá bom, vamos lá. Zé de Abreu. Ó. Tendo todas as suas conversas de WhatsApp vazadas. Ah, sei lá, o que quiser de tá abrir, preso, eu falo, né, na sua conversa de... Fala merda, o dia Cê todo. Acha? Cara, é extremamente machista. É uma pessoa que foi num restaurante e, tipo, atacou uma mulher porque cuspiu. Ela... Cuspiu! Exato, porque ela pensava diferente. Repostou um tweet dizendo que eu deveria ser socada até ser presa. Até a pessoa ser presa. Aí eu fico me imaginando, um ator que vai nas redes sociais e fala que uma mulher deveria ser socada até ele ser preso, é porque tem certeza que nunca vai ser punido nesse Brasil. Instação à violência, sabe, é um crime. Então, sei lá o que esse homem tem no WhatsApp, mas esse é um caso que me magoa muito porque as pessoas da esquerda não me defenderam, não foram lá falar. Aí você vê como o machismo é presente da esquerda à direita. Kim. Você... É, porque importa, é o ódio do bem que a gente fala, né? Segue se, você. Se parte de determinado espectro político. Ué, mas calma. Continua, querido. Ah, você tá querendo, é, eu entendi, óbvio, me caçar, né? Tá bom. Segue. Tem o Tarcísio.
Lá vem. É, vocês gostam muito de você. Olha lá, por isso que eu falei, Tabata. Participando de um trisal. É o que ele quiser fazer da vida dele, eu sou uma pessoa inclusiva. O Tarcísio então, participando de um trisal. Pelo amor de Deus. Que seja com consentimento não, de todo mundo. Não, tudo bem, mas pelo amor de Deus, eu discuti isso. Essa eu faria? Não, querido, mas a vida é dele. Deixa eu te falar um negócio. Hoje em dia, esses relacionamentos estão mudando muito. Você é muito conservadorzinho. Não, mas pra isso eu sou conservadora também. Não, mas o ponto é o seguinte. Hoje tem trisal, hoje tem relacionamento aberto. Vocês já ouviram falar de relacionamento aberto? Já. O que vocês acham disso? Respeito. Acho que cada um faz o que quiser na sua vida. Assim, pô, sou liberal. Faz sentido pra mim? Não, mas respeito, gente. Oxi. A partir do momento que você não tá prejudicando um terceiro... Tanta gente fazendo tanta coisa errada pra gente ir atrás da vida pessoal dos outros. É, pelo amor de Deus. Exemplo de... Não, ficar quieto. Por favor, pode continuar. Não, porque a Tabata tem que participar. Ele é o dono da casa, ele que manda. Quem ainda não sabe o que eu tô me sentindo machista de tirar a oportunidade não da tá. Tabata não se de participar não, desse não tô quadro. Sendo ofendida isso é uma articulação. Com esse seu ato, tá tudo bem. Entendi. Vamos lá. Você tá na... Você fica incomodada. Você tá com... Não, o cara tem medo do papelzinho do trisal, meu. Você tá de brincadeira, né? Haddad. Haddad me ligou semana passada, inclusive. Você tá brincando? Ligou. Falou o quê? Ligou porque é o seguinte, ele deu uma entrevista falando que ia tributar jogos online. E aí, o entrevistador já fez uma confusão e misturou jogos online com console, falando sobre IPI. Porque uma coisa é o software, né? Uma coisa é o jogo. Outra coisa é o hardware, é o console, é o videogame, é o PC, etc. Muito bem. Tanto o Haddad como o jornalista não sabiam do que ele estava falando. Porque o Haddad me ligou para falar: Kim, você me bateu aí tal de tributação de games, mas eu não quero tributar game, eu não quero tributar videogame, eu não quero aumentar IPI, eu estou falando de aposta. Aí eu falei, mas você falou jogo online, né? Aí a culpa não é minha, aí a culpa é sua de falar de uma... Enfim, foi por isso que ele me ligou. Qual que é a situação do Haddad? Participando do BBB 23. Ia ser uma boa, você não acha? Esse Big Brother tá um pouco chato, né? Flopado, né? Vocês não acham? Ah, eu não... É. Eu geralmente sei tudo o que tá acontecendo, mas... Ai, você é muito mas... culto, né? Não, não é que eu sou culto. Eu não assisto Big Brother, porque... Eu geralmente acompanho, mas eu leio livros do Roger Scruton apenas. Imagina que... Eu assisto anime, não é? Tipo, anime não é do povão. O quê? Do povão do Japão. O quê? Anime não é do povão? Tabata, eu vou te levar... Tem muito respeito, mas eu não vou... Opa! Meu Deus! Epa! Tabata, você não sabe... Tem gerações inteiras de pessoas pobres tendo o seu caráter formado pelo Naruto. Meu amigo, eu não tô dizendo que pessoa pobre não consome. Eu tô só dizendo que não é povão. É povão. Ah, Tabata, você precisa conhecer. Então, desculpa, eu não cheguei nesse nível. Eu tô no anterior. Você precisa... Inclusive, eu vim com uma camiseta de anime aqui do Samurai X. Que é um sujeito que matou tanto, que foi traumatizado, que agora ele só usa as costas da bainha pra não machucar ninguém. Da bainha não, da espada. Por favor, tá acabando. Calma que tá acabando. Você fez uma coisa específica pra me pegar, é isso? Querido, tá articulado, vai. Mas o Big Brother Brasil é 100% política, viu? 100%. E esse não, ano... Não, eu gosto de acompanhar, esse tá mas esse ano tá chato. Porque a política tá chata. E essa é a minha opinião. Tá ruim porque a política tá meio... Bolsonaro. Desde os cancelamentos que vem... Bolsonaro, a situação. Bolsonaro. Vamos lá. Vai mais rápido, Kim. Você é muito lento. Devagar. Não, parcimônia nipônica. Vai. Vou até por sílaba agora, só de raiva. Facial, o que facial? São facial, o que são facial? Harmonização facial. Eu ia achar maravilhoso o Bolsonaro quem humano, imagina. Imagina o Bolsonaro com dois beição. Isso eu gostei. Ah, isso eu gostei e eu posso falar porque, pô, se eu posso mais, bom, eu posso menos, né? Ia ser bom a harmonização facial. Ia ser. O Bolsonaro, ele realmente precisa, por favor. Pra finalizar. Ah, entendi. Esse é o que você queria amigo. Que eu chegasse. Mas esse negócio de harmonização facial tem, cá entre nós, assim, sem ninguém assistir. Tem muito deputado fazendo. Ah, né? sei. E tem uma galera assim... A Câmara de Vereadores de São Paulo aprovou o dia da harmonização facial. Tem uma galera assim que tá virando demônio.
demônio. A pessoa chega e eu falo, meu Deus do céu, mas o que, que ela fez? Ciro Gomes. É fofoqueiro, né? Bastante. É o que tá percebendo. Ciro Gomes, amigo da Tabata. Não, né? Não é amigo, não. Vá pra casa do Romero Jucá. Falando todes no café da manhã. Eu acho que ele não é da esquerda pós-moderna. O Ciro é um cara esquerda econômica, esquerda chão de fábrica. Então ele não fala. Eu acho que ele não falaria todes. O todes, de alguma forma, todes que a gente está se referindo aí é linguagem neutra. Isso. É, ela deve ser regulada pelo Estado, na avaliação de vocês? Não. Porque, por exemplo, a gente viu recentemente, se eu não me engano, três estados, vocês me corrijam se eu estiver errado, que tiveram leis proibindo as escolas de ensinar a linguagem neutra, enfim, e aí o Supremo Tribunal Federal diz que isso é inconstitucional. Como é que vocês veem? Por ser competência do Congresso. Exatamente. Sim. Como é que vocês veem isso? Ou seja, de alguma forma o Estado brasileiro ele tem que intervir nisso ou não? A linguagem, ela é construída de acordo não, com a sociedade? Não, a linguagem, ela evolui. Mas eu, sinceramente, não acho que esse é o debate prioritário. Porque eu tenho medo que a gente reduza o debate sobre LGBTQIA+, inclusão a isso. E aí a gente vai se matar em torno de todo. É um debate válido, tem que acontecer. Mas se você me perguntasse, esse é o primeiro debate que você vai colocar? Não. Vamos falar antes de alfabetização, vamos falar antes de discriminação. Então, mas por exemplo, você que é ligado à educação, a educação brasileira tem que usar todes? Hoje não pode usar, né? Porque não está em lei. Cara, eu não sei como que vai ser essa linguagem no futuro. Hoje não pode usar. Agora, é um debate válido? É. Eu só não acho que é bom reduzir o debate a isso. Não, mas você acha que tem que usar ou não? Não, mas tem que usar o quê? Não tem nada regulamentário. Tem que acontecer um debate com especialistas para ver como, quando vai mudar. Eu só acho que, assim, por que eu tô opinando sobre isso agora, é sabe? Porque, minha amiga, a sociedade virou isso. Esse não é o debate principal nem para as pessoas LGBTQIA+. É um debate importante, mas tem tantos outros na fila. Não, eu não acho que é um debate importante. Não. Acho que em algum momento ele vai acontecer. Não, usar todes eu não acho que é um debate importante. Não é o todes, é alterar a língua para ela ser mais inclusiva. Eu acho que isso vai acontecendo. Porque, por exemplo, eu tenho uma filhinha pequena. A Helena vai fazer 4 anos esse ano. E a gente está pesquisando escolas e tal. E eu recebi de várias escolas, várias diretoras, inclusive assinando o e-mail... já com um bom dia a todes. Sim. Aquilo ali eu falei, caramba, aquilo ali de alguma forma me choca, assim, do tipo, pô, peraí, as escolas já estão usando isso. E aí, esse é o meu ponto, eu não tô nem querendo que vocês entrem no mérito, assim, de se vocês acham todes legal ou não, porque eu sei mais ou menos a opinião de vocês. Eu quero saber o seguinte, o Estado tem que se meter nisso e como é que a sociedade vai se autorregular nessa história? Essa é a minha dúvida, entendeu? Eu acho, primeiro, a maioria esmagadora da sociedade acha isso uma forçação de barra. Acho que as pessoas não estão nem aí para esse debate. E sim. Porque tem outras urgências. Muito bem. A maioria desconhece e a que conhece acha uma forçação de barra. Acha que isso só, e eu concordo, só acirra a sociedade, só acirra conflitos. Porque, gente, é um problema que não existe. A nossa linguagem já prevê neutralidade do latim. Quando a gente fala todos, a gente está falando de todas. A gente está falando de todas as pessoas. Eu acho que esse é um problema que não existe e que só está sendo criado para gerar mais divisão na sociedade. Aí eu vou discordar. Eu acho que é mais confortável para alguém que não é afetado por isso dizer que esse debate não existe. Mas tem uma parcela da população dizendo, essa linguagem não me representa, eu sinto que eu não existo quando tem uma palavra que nunca se refere a mim. Eu acho que a maioria das pessoas LGBTQIA+, vão olhar para esse debate e falar, cara, legal, um dia vamos debater, mas antes eu preciso assegurar que eu posso viver em paz, que eu não vou sofrer crime de discriminação no trabalho, na rua, que eu vou ter acesso à educação, ensino técnico. Então, o meu ponto, ele é mais... Eu acho que é muito fácil para alguém que está numa posição mais confortável falar que um debate não é válido. Você não está falando que o debate tem que acontecer para o outro lado? Todo debate, na minha opinião, é válido. Esse também. Não, calma. Agora eu vou concluir rapidinho. Uma coisa é achar que se o debate é válido, outra coisa é o local é onde o ele vai existe. Acontecer. Beleza, na hora que ele chegar, vamos embora. Agora, se eu acho que essa é a pauta prioritária e a gente precisaria ouvir uma pessoa...
pessoas do movimento LGBTQIA+, mas o meu chute seria que essa não é a pauta prioritária do movimento. E que muitas vezes reduzem as pautas do movimento a isso para não debater todo o resto que é mais importante. Mas tem ministro do governo falando Eu acho que é o contrário. Eu acho que é o próprio governo que, ao tentar atender essa comunidade, impõe esse debate. E eu acho que esse é um debate... Que, assim, pode existir. Eu não vi Lula mandando nenhuma lei para todo mundo falar todes. Não, mas tudo bem. Mas o governo institucionalmente passou a adotar. E isso gera debate. São escolhas pessoais das pessoas. Se o ministro se comunica melhor assim, tá tudo bem. Eu acho que a gente se apega a umas coisas tão pequenas. Eu tô muito mais preocupada com um deputado que é transfóbico do que se alguém tá usando todes, todas ou todos. Não, eu concordo que é um debate pequeno. Agora... E eu acho que o momento ele vai acontecer, as línguas evoluem. Mas tem tanta coisa pra gente debater antes que eu acho que não é o momento desse debate agora. Mas eu acho que é um debate que tá sendo imposto. A língua tem que ser mais inclusiva, a língua vai evoluir, concordo com tudo isso. Mas eu não vou abrir mão de debater coisas muito mais essenciais pra debater isso nesse momento. Tem um monte de pergunta aqui chegando, turma, várias e várias perguntas. Pessoal. Várias. Aliás, muito obrigado pela audiência. Nós estamos com quase 5 mil pessoas nos acompanhando ao vivo aqui. Se você puder deixar aquele like, parceiro, muito obrigado de estar aqui com a gente. A gente está recebendo a Tabata e o Kim nesse papo descontraído, leve e agradável, certo, meus queridos? Uhum. Só pautas assim... Leves, consensuais. Escuta, eu não sei o que rolou aí, você e o Cauê Moura. Rolou alguma treta aqui? Porque estão me perguntando assim... Vocês vão ter que me explicar, que eu não sei, não. Não, e o cara até perguntou pra você, assim, o que, que você achou da fala do Cauê Moura em relação ao Kim? Eu não vi essa fala. O que que rolou? Não, primeiro o Cauê Moura fez uma piada, né? Ele falou... eu quero ver o Kim no gulag, quebrando pedra e tal. E eu não ligo, acho que foi uma piada. Né? Beleza. Eu não... Acho que o humor tem a sua licença poética. Mas a partir daí, né... ele falou, eu não retiro nenhuma palavra do que eu disse, eu acho que a gente vai precisar de mão de obra mesmo, porque a ideologia do Kim odeia pobre, e a gente vai precisar de mão de obra mesmo forçada para construir casa para pobre, e eu acho que a gente tem que incutir a nossa ideologia na cabeça dele, nem que seja na porrada, até que a cabeça dele quebre. Foi isso que o Cauê Moura disse. Quem é essa pessoa? Cauê Moura é um youtuber aí famoso. E aí, eu, numa toquei no microfone aqui, numa tentativa de testar uma instituição criada pelo governo, que é o Grupo de Combate ao Extremismo, que tem lá a Manuela Dávila, que tem o Felipe Neto, fiz um ofício falando, olha, eu acho que talvez isso aqui seja discurso de ódio. O GT vai tomar alguma atitude em relação a isso? Foi isso. Mas o GT tem competência? É uma pergunta sincera, assim, eles podem arbitrar sobre isso ou não, Acho que não pode arbitrar, mas ele pode... Pode dar parecer. Pode dar um parecer, pode encaminhar para a GU, pode, enfim, tomar medidas. Estão perguntando para você do caso do Bruno Lambert, que é o humorista, que perdeu o emprego, se eu não me engano, essa semana ou semana passada. O que, que você tem a dizer? Cara, eu queria muito falar sobre esse caso, porque, enfim, as pessoas estão malucas. O Bruno... Pode só fazer um resgate. Não, vou. O Bruno fez todo não sei como é que chama, um show de comédia, um stand-up baseado no que seria uma relação sexual com uma mulher cadeirante. Não foi uma piada pontual, foi muito grotesco, foi muito objetificante dessa mulher. Eu não acompanho ele, eu não tinha visto. Eu fui procurada por várias associações de pessoas com deficiência, várias falando, cara... Isso é absurdo, isso está contra o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Ninguém está falando porque a população com deficiência é muito invisibilizada. Numa cidade que não tem acessibilidade, que a gente não tem praticamente nenhum político com deficiência, essas pessoas muitas vezes não são ouvidas. O que, que eu fiz junto com o meu time? Eu procurei a promotoria da pessoa com deficiência e encaminhei o caso. Falei, gente, ó, me mandaram isso daqui, esse é o contexto, o que, que vocês vão fazer? O Ministério Público pegou aquilo e me devolveu. Não é nossa competência porque a gente enxerga que é indício de crime, de acordo com o Estatuto da Pessoa com Deficiência. E encaminhou para a delegacia especializada. Isso que aconteceu. Qual é a consequência que eu falo de meninos mimados que não arcam com as consequências das suas falas? Ele começou a fazer um escândalo que eu estava processando ele, que eu acionei ele na justiça, que eu não sei o quê, porque ele está ganhando like com isso, ele está ganhando seguidores. E aí, ele foi demitido depois de um mês e veio falar que era culpa minha, que ele foi demitido.
Cara, as pessoas precisam arcar com as consequências da sua fala. Eu procurei o órgão especializado, não falei que ele tinha cometido o crime porque não cabe a mim. O órgão especializado tomou a decisão de mandar ele para a delegacia especializada. E ele vai responder. Me assusta essa coisa de que, assim, falo o que eu quero, não penso as consequências. Isso aqui não é terra sem lei. Você pode falar o que você quiser, mas existe uma lei e você vai ser julgado de acordo com ela. Mais um ponto. E agora, uma enxurrada de vídeos e ataques falando que o pobre coitado perdeu o emprego por minha causa. Ele escolheu o que ele ia falar. O Ministério Público entendeu que havia indícios de crime. As pessoas têm que bancar as consequências de suas falas com o meu banco. Deixa eu entender o que vocês pensam sobre isso. Qual que é o limite do humor? A lei. Você acha? A lei, a discriminação. O que você pensa sobre isso? Eu acho o seguinte, a lei, ela tem interpretações diferentes, né? Até hoje, o entendimento do judiciário é de que piadas como a que ele fez não tem a intenção de discriminar. Discordo. Possui o chamado... Já faço meu ponto. Não, calma, isso é fato, é jurisprudência. Não, a sua interpretação eu discordo completamente. Não, mas não é minha interpretação, jurisprudência. Tô falando que o judiciário entende hoje. O judiciário, o STF entende que há limite para a liberdade de expressão e o que limite é a discriminação. Muito e o humor não está excetuado nessa decisão. Não, não, vamos lá. O que corrente majoritária do judiciário, tanto na primeira, como na segunda, como no STJ, como no Supremo Tribunal Federal, como na doutrina, entendem que quando é o que eles chamam de animus jocandi, né? A intenção de se fazer uma piada. Quando a intenção é de fazer rir, logo, não há intenção de discriminar. Logo, não há crime. E eu concordo com essa interpretação. Eu não acho que seja papel nem do Ministério Público, nem de deputado federal, ser fiscal de piada, porque eu acho isso perigoso para a democracia e para a liberdade Cara, de expressão. Eu discordo, eu vou precisar falar. Tudo Termina, bem. Mas... Vamos lá. Eu acho perigoso, né, porque você colocou, deu uma mini cutucada ali para mim. Pô, é fácil, né, uma pessoa que, não, que já é incluída no todos, tal, falar sobre todes... Eu também acho que é fácil, né, uma pessoa que faz parte do 1% mais rico da população, que tem visibilidade, que tem um mandato de deputado federal, acabar com a vida de um sujeito pobre que fez uma piada, que inclusive tinha um cadeirante e tinha um pai de um cadeirante presente no show, que foram parabenizar ele e agradecer por ele tratar o cadeirante como qualquer outra pessoa e incluir na piada e incluir no show. Meu Outro Deus. Ponto. Vai no show de Essa humor. É uma das mais absurdas que eu já vi. Vai no show de humor. Quem quer? Quem não quer, não assiste. Quem não quer, boicota. Quem não quer, tem a sua liberdade, tem a sua ação social. Agora, a partir do momento que a gente faz com que Ministério Público ou deputado federal seja fiscal de piada, aí, meu amigo, fala, a gente tá vivendo num estado de constante vigilância. Eu preciso muito falar. Quando você fala do ânimo jocante, isso quer dizer que eu não posso processar o cara e falar que ele ofendeu a minha honra porque ele fez uma piada sobre mim. Agora, isso não anula o que diz o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Deixa, me dá um segundo. Eu recebi hoje, por coincidência, o que o Ministério Público falou. Deixa eu só pegar aqui. Mas o ponto aqui. É o seguinte, você não teve nenhum tipo de intenção de fazer com que ele fosse demitido ou algo do gênero. Vamos lá, Ministério Público, aqui... Observo que os fatos narrados configuram, em tese, a prática do delito previsto no artigo 88 da Lei Brasileira de Inclusão. Assim, de rigor, a remessa de cópia do presente feito à Delegacia de Polícia Especializada para conhecimento e eventuais medidas que entendam cabíveis. Qual que é o meu ponto aqui? Você não pode ter uma postura racista e falar que você é a favor da escravidão e falar, eu estava brincando. Porque vamos perguntar não, qual mas é o... Aí você quer comparar racismo, aí você quer comparar racismo com um eu te ouvi. Vamos por partes. Eu estou comparando discriminações. Você não, você explorou para um limite. Ah, mas qual é o limite de você perseguir a brincadeira? E eu estou trazendo para outro limite. Qual é o limite de toda discriminação ser encoberta atrás de uma brincadeira? Você falou sobre ser deputada federal. A gente está falando de um grupo que é extremamente marginalizado. E eu fui procurada por esses grupos e falaram, pelo amor de Deus, como nossa representante, porque algumas pessoas conhecem minha luta na educação, minha luta por inclusão, faça alguma coisa. Digamos que você está na causa, por exemplo, que eu acho super bacana, dos jogos, não está? E essa é uma das causas principais do seu mandato. E eu tenho certeza que associações de pessoas que têm esse interesse te procuram e falam, briguem pela gente. Eu tô falando de uma coisa que diz respeito à dignidade, à existência de pessoas que se sentiram ofendidas e atacadas, falando, faça alguma coisa.
Eu não sou paladina da moral, julgadora. O que eu fiz? Eu acionei o órgão competente. Falei, ó, me trouxeram essa demanda, tô levando pra vocês. Por que esse caso tomou essa proporção? Porque na minha visão, o comediante viu uma oportunidade de crescer. E ele começou a falar sobre isso todos os dias. Por que que ele começou a falar de uma ação todos os dias e fazer palanque disso? Porque ele viu uma oportunidade de crescer. Porque esse caso é extremamente tem uma ação criminal contra ele, claro que você vai falar. Que não foi criada por mim. Porque foi um entendimento do Ministério Público. Mas você fez uma notícia de fato. Sim, noticiando que uma situação estava ocorrendo a pedido de associações. Sim, mas eu já fiz várias notícias de fato e você mobiliza o Ministério Público. Nesse caso é o seguinte, eu quero entender, um humorista ele pode ir até onde? Até a lei. Então, a lei, beleza. Nesse caso específico, a lei, na sua opinião, ela foi transgredida. Não é minha opinião, é a opinião do Ministério Público. Há indícios de que o Estatuto da Pessoa com Deficiência foi ferido em 3 artigos nesse cenário. Tá, indício de autoria e materialidade não é decisão. Exato, em nenhum momento eu falei que ele foi punido. Eu falei que eu encaminhei para o órgão competente e o órgão falou, cara, não é com a gente, é com a delegacia, então, porque tem indício de crime. Mas eu, nesse caso específico, acho que vocês vão concordar comigo que de alguma forma ele já está sofrendo uma punição. Nesse caso específico. Da sociedade não pelas falas da justiça, que ele fez. A justiça ainda não se pronunciou. Mas a sociedade, ela já está atuando, seja ela. Mas sabe o que é mais bizarro? A minha leitura é que esse episódio foi positivo para ele. Eu fico triste com isso. Ele fez um show nojento sobre uma mulher com deficiência que ultrajou muitas pessoas. E qual é a consequência disso? É ele ganhar seguidor todos os dias? É ele ganhar palco todos os dias? Mas no momento, por exemplo, que você... Que Brasil é esse? Que premia a pessoa que discrimina? Mas no momento em que você vai, de alguma forma, pedir que o Ministério Público se pronuncie, você não está colocando ele num outro patamar? Porque você tem... Eu estou dando sequência ao pedido que esses grupos fizeram. Sim, mas você tem relevância, você é uma pessoa conhecida, você é famosa. Naturalmente, quando você faz isso, ele vai crescer na sua onda. Se existe um arrependimento meu, é não ter me lembrado o quanto que esse Brasil premia quem discrimina. Você é machista? Seguidor. Você discrimina contra a pessoa com deficiência? Seguidor. Você é racista? Você é eleito. Isso me entristece sobre o nosso país. Que ele não esteja ganhando seguidores e fama porque ele é um bom humorista, mas porque ele viu uma oportunidade de crescer em cima de um erro gravíssimo que ele cometeu. E aí você vai falar, essas associações estão corretas de te procurar e pedir para você fazer isso? Cara, eu não tenho ideia do que é ser uma pessoa cadeirante. Nesse mérito eu não vou entrar, sabe? Acho que elas têm todo o direito de falar, ó, minha representante, a gente acha que isso é grave, a gente quer que você tome providências. Eu olhar e falar, cara, isso aqui faz sentido. Não sou especializada, não é minha competência, vou jogar para quem é. Agora, dizer que é errado movimento de pessoas com deficiência quererem acionar a justiça por conta disso, eu não me sinto capaz de falar sobre isso. Eu concordo com o Paulo quando ele diz que o caso tomou essa proporção e ganhou essa visibilidade, inclusive a própria piada, por causa do tamanho da relevância e da visibilidade da Tabata acionar o Ministério Público. E também, ninguém teria nem ouvido. E por outro lado, porque os tempos mudaram, algumas coisas não são mais toleradas pela sociedade. E por outro lado, eu não vejo o sujeito se beneficiando. É um sujeito pobre que perdeu emprego. Mas é não, que a crítica hoje que não eu é um sujeito pobre que perdeu emprego? É um sujeito que todos os dias está ganhando espaço e está ganhando visibilidade porque fez uma piada extremamente... Mas o Tabata, hoje, a crítica que eu mais ouço nesse caso específico é de que a gente não pode criar fiscal de piada. Não é fiscal de piada. As pessoas estão falando o seguinte, meu, nesse caso, a gente daqui a pouco vai virar fiscal de piada nesse Vocês caso. Vocês estão trazendo para esse lado, trazendo para o outro. Ainda falando de pessoas com deficiência... que hoje tem um estatuto sobre o qual se balizar para dizer não vale tudo. Eu é entendo. Fiscal do Estatuto de Pessoa com Deficiência. Entendo. Mas você não concorda que ele é humorista? Concordo. Eu, pelo menos, não levo a sério um humorista. O humorista ainda assim tem que responder à lei. É muito perigoso esse lugar de vale tudo. Vocês nunca vão me ver processando alguém porque falou de mim, fez uma piada, etc. A não ser que a pessoa me ameace de morte, aí sim, eu encaminho para a justiça. Agora... eu acho perigoso esse lugar de que vale tudo porque é uma piada. Porque a pessoa pode vir aqui fazer um discurso nazista e falar que eu tava brincando. Cara, não é assim. O nazismo é perigoso. O nazismo matou milhares de pessoas. Vale tudo pela piada? Não vale. Qual é o limite? Pra mim, a interpretação que deveria se dar ao humor é... cara, você não vai processar alguém falando que atacou sua honra porque fez uma piada contra você. Mas eu sinceramente não acho que a piada abre espaço para defender nazismo, para ser racista, para ser transfóbico.
É a minha opinião. Agora, como é que a lei, como é que o judiciário vai responder a isso, a delegacia especializada, eu não sei. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Fale uma coisa pra nós. A gente já tá quase no finzinho. Eu queria que a gente pudesse, nesse final, tentar de alguma forma entender algo extremamente positivo que vocês estejam fazendo no Congresso. Assim, se vocês pudessem citar um projeto legal que vocês... Um só. É, porque senão também vira... Meu, pegam o que, a coisa que vocês mais assim estão curtindo fazer, que vocês acham que vai ter um resultado impactante na vida das pessoas, é o que vocês estão fazendo lá? Três. Muito rápido. Vai. Okay. Vou tentar ser muito rápida. Primeira coisa, mudanças climáticas. Estão acontecendo, o litoral norte, o que a gente viu no Rio de Janeiro, foi em Pernambuco. Nossa. A gente não pode continuar tratando como uma coisa que não dava para evitar, sinto muito, porque cada vez vai ser mais frequente. A gente conseguiu aprovar na Câmara um projeto que eu apresentei para que cada município se prepare para enfrentar as mudanças do clima. Eu acho que isso é o futuro, assim, o mundo está mudando, a gente vai precisar mudar a forma como faz a estrada, onde as moradias são construídas, ter recurso para se preparar, e eu acho que isso coloca... Faço uma pausa? Por favor, não, só estou pegando o pompom aqui, porque ele está... E eu acho que isso coloca o Brasil no debate internacional de entender que as mudanças do clima já são uma realidade. Outra coisa que eu tenho muito orgulho é a gente conseguiu aprovar na Câmara um projeto que eu lutei por 3 anos, que diz respeito ao futuro do mercado do trabalho, futuro da educação, que ele faz coisas muito óbvias que não acontecem hoje. Então, por exemplo, o jovem que faz 1 ano e meio de faculdade, ele sai sem diploma nenhum. É como se ele não tivesse estudado. E o que eu proponho nesse projeto, que já está no Senado e vai ser votado, é que ele seja certificado por tudo que ele aprendeu. Isso é o futuro do mercado de trabalho e da educação. Cara, você aprendeu isso aqui? Tá aqui, ó, tá certificado. E aí outra coisa que o projeto faz é uma integração dos créditos. Você tem um tecnólogo? Se for numa área correlata, você pode fazer uma graduação muito mais rápido depois. O que, que é isso? Assim, tô fazendo particularidades e exemplos. É um projeto que coloca a gente para pensar a educação ao longo da vida. Então você vai, estuda, vai para o mercado do trabalho, depois estuda mais um pouco e esses blocos vão se formando. Eu fui para uma conferência agora, que é a South by Southwest, que é a maior do mundo sobre... Em Austin. Em Austin, inovação, para falar sobre o nosso projeto de combate à pobreza menstrual. E eu vi um debate do Google com o cara do Texas responsável por educação superior. E tudo que eles falaram de educação para o futuro está no nosso projeto. Legal. Então eu estou muito animada com isso. E você, Kim? Eu? Falei duas. Mas, bom, eu fiquei... Tem mais uma. Fala. Cara, eu queria falar da questão do combate à pobreza menstrual. Favor. A gente patinou, lutou contra veto, deboche, etc e tal. Que foi e o hoje... caso lá do que o Bolsonaro vetou lá no passado? É, vetou, falou que era para eu distribuir com o meu dinheiro, fez chacota, nunca implementou a lei de fato. E a gente agora tem um decreto para a lei chegar na ponta e toda escola estadual de São Paulo já tem absorvente para a menina que precisa. Então eu tenho um puto orgulho disso. E aí, Kim, o que, que você está fazendo lá, além de assistir anime? Acho que duas coisas, bom, muito positivas foi o reajuste da merenda e também o reajuste da Bolsa Permanência, né, que a gente conseguiu aprovar na Comissão de Educação, na CMO, derrubar o veto e fazer com que isso se tornasse uma política pública, que o Lula agora malandramente disse que foi o governo dele que fez, mas foi na legislatura passada, e tudo bem. O que importa é que o dinheiro seja pago. Ele está executando, coisa que o Bolsonaro não estava fazendo. O que importa é que o dinheiro seja pago. Uma leve desonestidadezinha na frase, mas tudo bem. E a gente tolera. Não, o quê? Na minha? Não, quem está executando é o Lula, não foi o Bolsonaro. Ele cagou para nós. Não, mas quem disse que foi o Bolsonaro? O Bolsonaro vetou, eu que trabalhei para derrubar o veto. Mas tá errado o Lula falar que foi ele que fez, porque ele está executando. Mas não foi ele que fez. Foi o Congresso. É isso. E ele está executando, assim como ele está executando a lei de combate à pobreza menstrual. Tudo bem, mas ele está dizendo que ele é o autor. É mentira. Pau que bate em Chico não bate em Francisco, mas vamos lá. Se tem alguém que bote o pau no Chico e no Francisco, sou eu. Não, senhor. Tem alguém aqui que tem, assim, o pau bilateral contra Chico e Francisco, sou eu. Desculpa, Tava. Se tem alguém que critica tanto o Lula com veemência como o Bolsonaro com veemência... É bem mais suave com o lado do que... Não, me desculpa, tá? Pelo amor de Deus. O reajuste, acho importante. Agora que tá para ser aprovado no Senado o marco legal dos games, que não é só videogame, é a segunda indústria que mais cresceu no Brasil, principalmente durante a pandemia, é geração de emprego, é geração de renda, e principalmente para as pessoas mais pobres, que têm trabalhado com isso na ponta, na distribuição e na venda. Infelizmente, a gente herdou, né, antes, videogame era considerado jogo de azar. E aí a gente herdou essa tributação de desincentivo.
e isso fez com que as pessoas tivessem um incentivo de contrabandear, de sonegar e etc. E com o marco legal dos games, a gente não só incentiva o desenvolvimento de softwares, né, inclui isso na lei da informática, como também beneficia a economia numa das indústrias que mais crescem e é uma indústria que não é mais do futuro, é do presente. Pô, eu fiz colégio técnico no colégio da Unicamp, de Limeira, em processamento de dados, e vários dos meus colegas agora trabalhando e tendo muito sucesso na área, porque falta acho que 300 ou 400 mil profissionais no Brasil nessa área. E uma coisa que eu fiquei triste, porque foi um projeto que eu aprovei e que o Lula vetou, foi da educação digital, né? Tanto de conscientização digital, né, de utilizar as redes de maneira geral, de identificar notícia falsa, não identificar notícia falsa, etc. Foi relatada pelo professor Israel, um cara, era um grande quadro, né, um sujeito de esquerda que eu dialogava muito bem. O que que ele é? Professor do quê? Ele era deputado na legislatura passada. Ele foi o relator da matéria. E programação e robótica, né, que o Lula vetou. Porque o Congresso é proibido de criar novas disciplinas. Então, mas aí eu discordo. Por quê? Porque no aí nosso... Aí você discorda da nossa LDB, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Não. A direito é minha área, vamos lá. Vamos embora, LDB. Educação é minha área. Vamos LDB, lá. Vamos lá. Lei posterior revoga a lei anterior. Essa é a nossa regra constitucional. A LDB foi instituída antes da aprovação dessa legislação. Logo, a legislação atual prevalece sobre a legislação anterior. Isso é doutrina pacífica. Porque meu, puta papo chato, hein? Não, assim, metade das vezes ele fala o direito é interpretativo. Na outra metade ele fala que é ciência exata. Não disse que é ciência exata. Assim, lei posterior revogar lei anterior é exato. Existe um consenso na educação, de quem de fato trabalha com educação. O Congresso não pode criar uma nova disciplina. E muitas vezes eu queria que a gente pudesse. Meu sonho era que tivesse educação cívica, educação empreendedora, educação política na escola. Por que que eu nunca apresentei um projeto? Porque como alguém que é da educação, eu sei que não é o Congresso que tem essa competência. Quem tem? Conselho Nacional de Educação. Vamos fazer o debate para ter ensino de robótica, educação cívica no âmbito correto. Sabe por quê? Porque o próximo passo é nossos coleguinhas da bancada da bala colocar que vai ter aula e tirar o alvo. Eu tenho um pavor das disciplinas que o nosso Congresso pode aprovar. Escuta. Então vamos deixar o entendimento como ele está. Tá, mas legalmente lei posterior revoga lei anterior. Deixa eu falar uma coisa para vocês. O que foi? Meu microfone? Tem, mano. Não vamos fazer todas. Aqui tá, os caras estão achando que isso aqui é o quê, queridinho? Não dá. O meu ponto é o seguinte, eu gosto muito do trabalho de vocês dois. Independente da ideologia, da área de cada um de vocês, eu acho que vocês têm um negócio que é diferenciado, que vocês têm uma trajetória e eu acho que vocês entregam de alguma forma. Vocês não são aqueles deputados que é aquela coisa mais fantasiosa e tal. Querendo ou não, vocês podem discordar, ficar batendo boca aqui sobre determinado tema e tal. Mas lá no final vocês estão pensando efetivamente na questão prática, eu acho que falta muito isso. Eu queria finalizar hoje o programa entendendo o seguinte, a gente já viu vocês divergirem aqui em inúmeras questões, várias. Desde humorista, passando por Nicolas Ferreira, chegando em Bolsonaro e Lula, tudo isso a gente entendeu. Eu quero saber de vocês o seguinte, onde que nós brasileiros vamos ver vocês atuando juntos nesse ano na Câmara? Me citem um projeto que vocês vão estar, meu, juntos ali falando, meu, isso aqui tem que passar. O que que seria? Reforma tributária. Acho que os dois concordam que é muito urgente e necessária. Sim. A gente vai estar junto na bancada da educação. Sim, também. E a gente vai ter uma pauta comum. E eu comentava com o Kim antes, eu acho que vale fazer elogios quando eles são merecidos. O Kim tem muita coragem de falar sobre saúde mental num contexto que existe um tabu enorme para homem falar de saúde mental. E esse tabu mata, porque a gente acha que depressão é mimimi, a gente não fala sobre isso. Então eu comentava com ele que eu estou criando a primeira bancada de saúde mental científica para a gente fazer o debate na escola pública, atendimento primário, sem essa coisa moralista, que eu acho que ela é muito ruim. E eu falei, Kim, vem com a gente, tem coragem de falar sobre o tema, isso é massa. A gente tem que apresentar uma solução para a família que tem um alcoólatra em casa, para a mãe que tem um filho que está nas drogas, porque isso acaba com a periferia e nem a esquerda nem a direita estão apresentando uma boa solução. E aí, eu acho que a gente vai conseguir chegar em um lugar bacana. Onde vocês vão estar esse ano? Não, concordo plenamente com isso. Até se a gente entrar muito nisso, eu começo a chorar, porque entra na minha história pessoal. Por quê? Porque é muita coragem. Você poderia contar rapidamente para a gente? Porque desde 2017, quando meu pai morreu, eu não sinto alegria em nenhuma conquista minha.
Eu sinto que tudo que eu vazo não vale a pena porque ele não tá aqui pra ver. Você já ficou emocionado no podcast do Villela em relação a esse tema, né? Mas eu posso te falar uma coisa? É muito forte a figura do meu pai. E eu sei, por durante todo esse tempo, tá com psiquiatra, tá com psicólogo, eu sei que é porque eu idealizo ele. Eu sei que não é o pai real. Porque todo mundo idealiza o próprio pai e né, enfim. E o pai é uma pessoa comum, mas muitas vezes a gente vê como super-herói, a gente vê como um sujeito infalível e etc. E poxa, meu pai morreu justo quando eu tava publicando meu primeiro livro. Eu coloquei meu livro no caixão dele. Que ano foi? 2017. E de lá pra cá, como é que você... Como é que você conseguiu? É remédio, é terapia, mas eu ainda não consegui superar. Mas, ô Kim, eu acho que a Tabata vai concordar, assim. O teu pai deve estar muito orgulhoso de você. Você é um cara muito foda, você sabe disso, né? A tua trajetória de tirar o chapéu, o que você defende, com a maneira que você defende. Pode ter gente que vá discordar. Mas, cara, você nunca optou pelo caminho mais fácil. Vocês dois nunca optaram pelo caminho mais fácil. Eu, sinceramente, acho que você não precisava ter essa coisa ainda. É que a nossa cabeça é maluca, não é racional. Tenha certeza que, meu, ele tá fazendo um churras maravilhoso lá em cima. E tá dando muita risada, feliz de ver você aqui com uma puta de uma audiência, fazendo um puta de um trabalho. Eu não sei. Brigando, lutando por aquilo que você acredita. Você tem menos de 30 anos de idade, cara. Você tá no segundo mandato. Vai pro inferno, japonês. Vai pro inferno, meu. Você tá de brincadeira. O cara tá no segundo mandato com menos de 30 anos. Eu falei já isso pra vocês no começo do programa. Vocês acham que vocês vão tá onde? Meu, vocês vão ser protagonistas da política brasileira, isso eu não tenho a menor dúvida. Não tenho a menor dúvida. Sei lá onde é que vocês vão estar, se vai ser prefeito, se vai ser governador, se vai ser senador, secretário, ministro. Vocês escolhem o que vocês quiserem. Mas é uma questão de ciclo, fase, geração. A geração que vocês estão... Trazer duas coisas? Por favor, japonês. Acho... Quer uma picanha? Obrigado. Não? Eu queria uma Coca Zero, se uma não Coca, só... Dani, porque o cara aqui, meu... Eu só queria... Isso é uma coisa do meu pai também, ele me dava na mamadeira. Ai, que fofo. Gente, isso é meio bizarro. Mas tudo bem. Eu só queria reafirmar quão corajoso é isso, porque saúde mental é algo complexo. Não é sobre ser racional ou não. E que um homem hoje venha para uma câmera falar sobre sua saúde mental é de uma coragem enorme. Eu acho que quebra muito tabu, sabe? De uma molecada que te acompanha e fala: eu também posso falar dos meus sentimentos, eu também posso chorar, e eu não sou menos homem por isso. Então eu acho do caramba, assim, de verdade. E uma coisa que me fala muito em relação ao meu pai, nessas coisas da vida, né, que eu me identifico, essa parte eu nunca tinha ouvido. Meu pai morreu 4 dias depois que eu passei em Harvard, que foi, enfim, o ponto mais alto da minha trajetória nerd, né, acadêmica. E meu pai era meu maior incentivador, assim. Era meio maluco, alguém que mora numa ocupação e não falava inglês, queria estudar em Harvard. E, tipo, minha mãe também achava que eu era, tipo, assim, não sei se vai dar certo. Tipo, ela me apoiava muito, mas é muito bizarro. E meu pai, ele era muito doido. Ele sempre falou: minha filha, você vai, eu tenho certeza. Tipo, meu pai não fez ensino fundamental, era cobrador de ônibus, mas era absurdamente inteligente. E meu pai, quando eu passei em Harvard, eu liguei pra minha mãe e pro meu pai, tipo, chorando. Eu perguntei se era trote. E meu pai falou: vocês são muito cabeça dura, vocês, sua mãe, eu sempre soube que você ia passar. E aí, 4 dias depois, ele morreu. E eu cheguei a desistir de fazer faculdade por causa disso, porque não é racional. Tipo, eu saí da USP, eu disse não para 6 faculdades que me deram bolsa, porque eu achava que aquilo era a vida me colocando no meu lugar de volta, sabe? Era como se meu pai tivesse se matado porque eu era metida besta, porque eu tentei fazer mais... Sabe uma coisa muito maluca? E eu surtei, eu fiquei super mal, e eu abri mão de tudo. E eu só fui pra Harvard depois por causa dos meus professores. E aí fui fazer uma aula de psicologia pra entender que meu pai era doente, etc e tal. Tô dando essa volta toda porque muita gente me fala que meu pai, ele não viu eu me formar em Harvard, ele não viu eu ser candidata, nada disso, mas ele cumpriu a missão dele comigo, sabe? E que esse deve ser o sentimento que nossos pais têm. De cara, eu deixei esse menino, essa menina prontos pra lutar. Foi muito mais difícil fazer tudo isso sem eles, obviamente. E tem muita coisa que
eu choro super feio, então eu não quero chorar, não. Mas que eu não choro bonitinho, igual a Juliette, sabe? Eu choro de catarro descer. É, mas tem muita coisa, assim, que as pessoas falam, cara, eu tô aqui por... Meu pai nem é meu pai biológico, mas eu tô aqui muito por causa dele. Então, acho que pensar que foi muito mais difícil sem ele. Eu queria muito que meu pai tivesse... Ele ia em tudo, assim, sabe? Nas coisas mais doidas da escola, etc. Mas que eles nos prepararam para que a gente pudesse trilhar o resto sozinho, por mais difícil que fosse, sem eles. E eu tenho certeza que ele tem um mega orgulho de você e meu pai também de mim. E é doido, né? Que a gente é tão diferente, mas tem isso em comum. E eu sei que é muito doloroso e você não tem a menor obrigação de falar sobre isso. Mas quanto mais você puder falar sobre a sua saúde mental, a gente vai quebrando um tabu enorme, sabe? De que homem não chora, homem não tem sentimento. E eu vi um dado, o deputado Janones que me falou, por causa da nossa bancada da saúde mental, que homens são muito mais vítimas de suicídio, em parte porque tem muito mais preconceito sobre saúde mental nos homens. Então, queridos, bora falar. Deixa eu agradecer vocês de estarem aqui. É, né, o desgraçado? Não agora tem nada a ver. Agora que qual você me fez chorar, grande? Você vai terminar o programa, né, o seu maldito. Você sabe o que eu acho mais engraçado? Se o Kim tava com medo é do potinho. Eu queria muito agradecer a participação de vocês, a presença de vocês. A gente bateu um papo de mais de 2 horas, quase 5 mil pessoas nos assistindo. Muito obrigado, de verdade, por vocês terem aceitado. Não teve nada leve só, né? Assim, eu acho que a gente consegue, de alguma forma, meu, fazer uma discussão sobre temas que estão rolando aí, que são, de alguma forma, de interesse das pessoas, mas a gente consegue mostrar para as pessoas, eu acho que um negócio que a gente vai ter que bater na tecla, que dá para fazer política sem você simplesmente querer que o outro morra. Exato. Meu, dá pra gente fazer. E eu sei que eu vou ser muito cancelada e criticada porque sentei ao lado do Kim. E são essas pessoas que estão erradas, não sou eu, sabe? De proibir o debate, de proibir a convivência, respeitar o outro, ouvir o outro, não é concordar, não é assinar embaixo do que o outro fala. Sim, sim. Muito obrigado. Eu que agradeço. Forte abraço, hein? Muito obrigado. Você acha que melhorou o churras, assim, em âmbito de comida? Não, melhorou, porque da última vez nem churras tinha, né? Só foi o toque. É, ele não tinha. Ah, não, eu fui com a Ju. É, deu uma caída, né? Só um pouquinho. Não, assim, deu uma Ju caída. A Ju manda muito bem, né? Um beijo pra Julima, que sempre acompanha, sempre assiste a gente, tá, meu, fazendo então, um assim, ó, marcas. Sucesso. Tem churrasqueiros melhor, brincadeira. Ei, brigadão, viu? Obrigado, tamo obrigado junto. Por tudo. Gente... Vocês estão aí nos assistindo, se puderem deixar o like, compartilhar esse vídeo vai ficar à disposição de vocês. Daqui a pouquinho tem vários cortes, muito obrigado pela audiência. Terça-feira que vem, é isso? Terça-feira que vem, receberemos aqui Rodolfo, da dupla Israel e Rodolfo, pra gente bater um papo, meu. Tá rolando várias polêmicas legais em relação ao Rodolfo. Pera, eu não tô sabendo legais. De nada, não. Várias polêmicas cara. Legais. Claramente, vamos ter que acionar já tá mais na internet. Público. Gente, um beijo pra vocês. O que você falou? Não, repete, por favor, eu perdi. A gente se vê semana que vem, hein? Tchau. O que tá acontecendo?